Muito boa noite, Guardiões! Vamos começar o nosso 14º episódio de Boku no Hero Academia Mutantes Malfeitores. Meu nome é Caio e sou o que tá cuidando dessa maluquice aqui. E vamos começar apresentando os jogadores. Começando aqui abaixo de mim, nós temos a Mariana jogando com a Sakura. Oi, gente, boa noite. Aqui é a Mariana, tô jogando com a Sakura. Embora todo mundo vai tentar me colocar no rol de suporte aqui nesse jogo, eu sou ADC. Eu sou ADC e vou morrer sendo ADC. Depois, nós temos o Costela jogando com o Hiroshi. E aí, pessoal? Tô jogando com o Hiroshi hoje. A quirk dele é de raio e vamos ver o que a gente consegue fazer. Depois, nós temos o Peppa jogando com o Katsuro. E aí, galera? Aqui é o Peppa jogando com o Katsuro. Minhas primeiras palavras são top. Deixa eu segurar minha lane aqui. Você vai de Tendamer, cara? Eu vou. Depois nós temos o Antrax jogando com a Kyoko. Olá, pessoas. Aqui é o Antrax. E vou jogar aí na minha melhor role ali, né? DC. Só que não. E por fim, nós temos o Fael jogando com o Yurei. E aí, pessoal. Sou o Fael jogando com o Yurei. Bora pra jungle. Acho que é o jeito. Bem. Se você quiser, a gente faz dual pop, ué. Vai dar bom. Vou jogar de Ashe, que é só apertar R. Bem, há alguns pequenos avisos. A editora Jambô está publicando o livro que nós usamos aqui nesse RPG, que é um São Feitores em português. Está em pré-venda. Se alguém quiser comprar, dá uma exclamação MM. MM, é o e-comercial M, e dá o link para vocês comprarem o livro. É uma versão que vem a tanto o livro físico quanto a versão digital, então vale bastante a pena para você poder jogar RPG. E ela também nos cedeu, gentilmente, uma cópia, um exemplar desse livro para a gente sortear para vocês na stream hoje. Então hoje, provavelmente lá no final da stream, no meio da stream, em algum momento, nós vamos sortear um livro. Para participar do sorteio, digita exclamação sorteio. Certo? Para ganhar... Vocês não podem ser um jogador oficial do Keepers, não podem ter participado de uma campanha oficialmente, sabe? Então, por exemplo... Eu sou um jogador oficial? Você é uma campanha. Então, se você tá jogando uma campanha, não pode ganhar, certo? E se você não estiver aqui quando fizermos o sorteio, você também não ganha. A menos que você seja um subscriber ou doador. Então, caso você tenha doado dinheiro, seja subscriber, não importa se você for embora, se você ganhar, é seu. Do contrário, tem que estar aqui na hora de rolar o sorteio. E eu aviso isso, vamos começar o jogo então. Bora pro jogo. Começa mostrando uma cena da UA. Com o sinal tocando. E apesar desse clima de aparente tranquilidade da escola, ele logo desaparece e dá lugar para um outro cenário muito mais obscuro e dark. Hiroshi, depois que vocês terminaram o treinamento de resgate, que você fez com um grupo de um líder e mais algumas pessoas, todos os alunos da Fumá foram levados... Caio. Oi? Dá uma pausa. Opa! Vamos começar aqui agradecendo ao Nifron pelos 9 meses do subscribe, vai nascer o bebê. Muito obrigado, Nifron. O Almighty aqui pra você. Muito obrigado, valeu aí. De coração. Caso você seja aqui, não seja aqui na hora do sorteio e seja sorteado você já venceu. Bem, vamos lá então. Então, os alunos foram levados para um corredor. E nesse corredor tinha uma porta com aquela luzinha de livre e ocupada, sabe? E um a um dos seus colegas foram entrando por aquela porta e não saíam mais. Eles entravam, a luzinha ficava ocupada, eles ficavam lá 15 minutos, 20 minutos no máximo, a luz mudava para verde e eles não voltavam mais. Foi um a um, todos eles. Você é o último da fila. E a luz ficou verde novamente, livre. Bom, vamos lá, né? Levanto e vou lá. E você vai andando, né, até a porta. A porta abre, você fecha ela. E na sua frente tem mais uma única porta no final do corredor. E você vai dando passo atrás de passo, tuk, tuk. Tuque, tuque. Até que você abre essa outra porta
e você vê essa sala aqui. Uma sala escura. E no centro dela tem uma única carteira. E aquela luz de holofote em cima iluminando ela. Tá, eu vou lá, senta lá. Assim que você se senta, você ouve uma voz familiar, da qual você não gosta muito. Da Hashiro Sato, professor de matemática de vocês. Como é conhecido como Ultimate Terror. E ele olha pra você e fala: ora, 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 se não é você, Hiroshi, o último aluno a experimentar a minha deliciosa quirk hoje. Bem, vou lhe explicar o que vai acontecer aqui. Acima da mesa tem uma folha virada de ponta cabeça. Essa folha é uma simples prova de matemática. Você terá que ir a resolvê-la. Mas antes disso, eu utilizarei a quirk em você para deixar você estressado e ver se você sucumbirá ao estresse ou não durante o exame. Prepare-se. Ou não. Tem como se preparar para isso. E ele coloca dentro da sua testa. Tipo, você tem uma sensação que a sua testa é um líquido, sabe? Uma água, assim, parada. Parece que ele enfia o dedo nessa água, tira o dedo, assim, uma gota cai dentro dele e se misturando água novamente, fazendo aquele barulho de gota. Quando isso acontece, toda a sua visão começa a tremular, como se fosse água mexendo, sabe? E de repente, você não está mais nessa sala escura. Você está no elevador. Ok. Tipo, aos poucos, a sua memória volta pra você, assim, tipo, percebendo onde você tá. Você não é o Hiroshi de hoje em dia, o Hiroshi lá com seus 15 anos de idade. É um Hiroshi muito mais jovem, um Hiroshi com 5 anos de idade. E tipo, você tá com uma band-aid, assim, na pele, né? Tipo, você acabou de fazer um exame de sangue. Você e essa mulher pra quem você tá na mão, que agora você olha pra ela e finalmente relembra quem ela é, a sua mãe, Takeda Kemi, te levou no médico pra fazer o teste da sua quirk, que acabou de manifestar. Então você foi no médico pro exame de sangue e tô bem feliz porque a sua quirk parece ser a que tá nas veias da sua família há muitas gerações, sabe? Tipo, quirk de cidade, de outras coisas. E essa mãe fala: gostou, Hiroshi? Você vai ter a quirk parecida com seu pai. Sim, adorei, mamãe. Não vejo a hora de aprender a controlar ela. Bem, vamos chegar lá embaixo, no estacionamento do hospital, pegar nosso carro e tomar um sorvete. O que você me diz? Sim, seria ótimo. E o elevador chega lá no último andar, plim, a porta começa a se abrir e revela um estacionamento. Porém, assim que a visão muda, né, o barulho do elevador para de tocar, você começa a ouvir um barulho bastante, como eu posso dizer, inesperado para um local escuro, um teoricamente quieto, que é uma garagem. Gritos e barulho de combate. Ah, eu fico meio com um cara de... O que tá acontecendo? A sua mãe já, tipo, coloca você pra trás dela, assim... Não sei. Vem aqui, filho, vem aqui. Vem aqui. E ela vai te pegando, assim, olhando. Você consegue ver de relance. Você vê, tipo, um sangue voando pra lá, pessoas correndo. Tá uma cena de caos aí, terrível. Isso aí te pega e vem até aqui, ó, ela sai desse elevador aqui, tá vendo? Vai até essa portinha aqui, abre a porta, te coloca aqui. Fica aqui, filho, não sai de maneira alguma, fica aqui. Mamãe, onde você vai? Vou tentar ajudar essas pessoas, fica aqui. Eu abaixo ali um pouco. E nisso você entra aí e começa a ouvir barulho de confusão, de grito e coisas assim, sabe? De alguns instantes. Até que você ouve um grito, que a voz é da sua mãe. Ah! Mamãe, eu vou levantando. E vou tentar ver o que tá acontecendo. Você levanta, você abre a porta, e você vê nesse exato momento, essa criatura, este homem, tipo, tem uma pele toda coberta por escamas, que parece feita de metal, segurando uma espada. E ele tá, tipo, prendeu a sua mãe no chão, tá pisando no pescoço dela com a espada, assim, pra enfincar nela. E a sua mãe tá lá no chão, sabe? Hiroshi! Sai embora daqui! Fuja, meu filho! Eu fico com uma cara de assustado. Mamãe, o que tá acontecendo?
Ela. Ele só vai falar com as pessoas. Quando ela vai tentar te falar, cara, a espada desce assim. Com tudo no peito dela. Começa a sair sangue pela boca dela. Os olhos dela, tipo, começam a ficar desbranquiçados. E ela cai do lado assim. Sem se mexer. Nesse momento, surge correndo uma pessoa aqui. Essa entrada aqui, sabe? Surge correndo. Pá! Você vê um raio chegando muito rápido. Destruindo completamente esses obstáculos aqui. Você vê o seu pai vestindo a roupa de herói dele. E ele vê isso e ele fala, não! Vendo essa cena, sabe? Não! E aí ele, tipo, quando vai partir pra cima do vilão, assim, vocês começam a se de polícia. E foca o seu rosto de você olhando pra sua mãe, assim, sabe? Toda desacordada. O rosto, o olho completamente branco, assim, saindo sangue pelo peito dela, e o seu pai gritando, não, não, em direção ao bandido. Nesse momento, tudo fica escuro novamente, e você acorda. Você está novamente na sala de aula. Que aconteceu? Tá, tem gente em volta? A única pessoa em volta é o professor, ele tá olhando pra você, ele tá meio sentado na sua frente, encarando você, assim, com um sorrisinho malicioso no rosto. Conte, como foi? E aí, aterrorizado? Tipo, tá saindo uma lágrima no meu olho, assim, escorrendo lágrimas, assim, nos meus olhos. Totalmente em choque. Rolou um. E continuamos assim, né? De ninguém falando assim de eu. Ai, meu Deus. Quero dizer que a nossa sala é o pesadelo desse cara. Por ele lembrar do jogo. Ninguém falhou no bagulho. Acho que só o Sakura, não lembro. A gente falhou na prova. A gente falhou na prova, mas no teste dele. Ele tem uma dor de cabeça, ele põe o dedo na testa assim e ele vê essa cena. De todo mundo passando um teste dele. Aí, cara, você ficou abalado, mas apesar de tudo, a cena não te abalou tanto assim como poderia ter te abalado. Você ficar paralisado de medo, mas não. Está abalado, mas não tanto. Então, está abalado? Está nervoso? Quer sair da escola? Quer ir embora? Quer porque eu tô com o papaizinho? Não. Isso só é mais um motivo pra eu virar um herói. Pra impedir que desse jeito aconteça. Eu odeio essa classe. Faça a prova, menino. Você tem 15 minutos. Ele senta na carteira dele e fica emburrado. Ok. Rola 3 ensino médios. 3 ensino médio? Isso, 3 vezes. Ensino médio. 1, 2, 3. Isso foi super bem na prova. Não sei se você tirou 10, mas foi muito quase. Você tirou um 20, vai. Você tirou um 10, sim. E, cara, você gabarita a prova, assim. Talvez você nem sabia que a tua matemática é assim que nem você foi nessa prova. Aí você gabaritou a prova, sabe? Destruiu. Essa é a parte fácil. Ele chega, olha a prova, fica indignado. Ah, eu odeio essa classe. Tá para o pátio. Você está dispensado até a aula da tarde. Ok. Obrigado, professor. Você sai, né, e vai até o pátio da escola. Aí no pátio, tá basicamente toda a turma A reunida. Com algumas pessoas tremendo, assim, sabe? Tipo, de desespero pelo que eles viram. Outras nem tanto. E estão aí o seu colega Katsuro e o seu colega Yurei. A Sakura e a Kyoko não estão aí no momento. E aí, pessoal? Como vocês foram? Vamos lá. Bem. Vocês também tiveram que ver algo do passado. Eu não quero falar sobre isso. Eu não quero falar sobre isso. É, eu acho que ele... Não, tudo bem. Realmente pegou pesado com todo mundo. É, realmente. E vocês veem lá alguns alunos tremendo, vocês veem a olhar se abraçando, tremendo e tal. Vocês veem o Todoroki num canto, assim, tipo, com a mão na árvore, a árvore congelada, sabe? Recapitulando, eu entendo ele. O professor?
O Todoroki. Não, o Todoroki. Isso foi em off. Ok. Bom, você tem notícias da Sakura ou do Kyoko? Vocês viram elas? Não, vocês, depois de entrar na sala, vocês são as primeiras pessoas que eu tô vendo. O professor meio que impediu a gente de ter contato com os outros depois que a gente saiu, então... Eu não sei pra onde elas foram. Eita. Será que elas estão na enfermaria, algum assim? Podemos ver. Bom, elas são bastante fortes, mas... Né, mas aí saber o quão pesado ele pegou também, né? Uhum. Quer ter um pessoal ali que tá bem... Bem chocado. Tipo, vocês vão na enfermaria então? Vamos lá. E os três começam a andar pro pátio, entram no prédio principal da escola e vão em direção à enfermaria. Sakura. Bom. Depois das cenas que você viu, você foi pra enfermaria. Uhum. Onde exatamente você está, na enfermaria? Eu não lembro. De acordo com o que o Arquibol lembrou corretamente, eu estou no bunker de cobertores. Tipo, não tem nenhum aluno machucado no momento, então a enfermaria tá vazia, só tá em você aí, a professora não tá aí também nesse momento. Talvez ela esteja se preparando pra fazer algum tipo de treinamento também, sabe? E você tá aí, escondida, debaixo dos cobertores e tal. Eis que três garotos entram na porta. Yurei, Katsuro e Hiroshi. Eu tô no meu bunker de cobertor. Tá rolando iniciativa, gente? Que é isso? Sakura-chan? Você tá bem? Vai embora. Você eu tô tá na bem? Cidade dos cobertores agora, eu não quero conversar. Eu odeio aquele professor, ele é horrível. Você empresta algum dos cobertores pra gente? Eu vou tentar ficar perto. Eu jogo cobertores nas pessoas. Eu sento, me enrolo no cobertor e sento ali perto. Foi a primeira vez na vida que eu tirei 7 de matemática, mas não valeu a pena. Eu odeio esse homem, porque essa escola mantém ele aqui. Isso é uma boa pergunta, sinceramente. Eu, em parte, eu acho que eu entendo um pouco os motivos. Se a gente realmente quer se tornar um vilão, bom, eles provavelmente vão utilizar... Não, um herói! Ah, na cabeça! O que, que ele fez com você, Yurei? Você que ele pegou pecado com você, Yurei? Esse homem maldito! Ah, mas se a gente quer realmente se tornar um herói, bom, a gente tem que ter preparado pra essas coisas, porque os vilões eles não vão pegar leve quando a gente... E... Eu sei que foi barra pra todo mundo, mas... Talvez algum dia isso acontecer novamente, a gente esteja melhor preparado, não sei. Bom, vocês vão estar melhor preparados, né? Eu vou fazer o quê? Bater nele? Bom. Eu se encontrar um pulão desse, faço o quê, Yurei? Nada. Prova de matemática. Sakura. Salve. Meio que... Eu acho que você já provou pra todo mundo que você é muito mais do que um soco que cura. Você sempre esteve junto com a gente nos momentos que a gente mais precisou e nas provas você sempre se destacou, às vezes até mais do que a gente. Você é uma grande heroína. Você, tipo... A gente já teve situações bastante complicadas e acho que se não fosse por você... Eu não sei se talvez a gente estaria aqui agora. Eu paro e penso assim, em um momento bem bizarro, muito recentemente. Talvez eu não estivesse aqui agora. A Sakura enxuga as lágrimas assim e dá um soco no Yurei. Obrigada. Mas sabe, eu acho que eu ainda ia me sentir melhor e ela flexiona os punhos. Se eu pudesse pelo menos bater nele um pouquinho. Bom... Será que eu consigo... Será que você consegue falar com o Eraser, Sensei Eraserhead pra mim? Eu posso tentar, mas... Você não... Como funciona o seu poder exatamente? Você não consegue agir diretamente através de você, mas...
Sei lá, talvez se você tivesse um drone. Vou pensar nisso, eu acho que eu vou... Não, eu até poderia falar com a turma que faz esses negócios, mas acho que eles não vão com a minha cara. Eu passei por cima dos drones deles com um carro mais de uma vez. Ouch. Boa cara. Vocês estão bem? É, na medida do possível, acho que tá todo mundo bem. É, eu acho que foi pesado pra todo mundo, mas... Bom... Cadê a feia da Kyoko? Eu achei que ela fosse estar aqui com você. Uhum. Não, não tá aqui não. Bom, ela também não foi pro pátio. Vocês não viram onde ela foi? Procura debaixo da cama. Não, quando a gente saiu, o professor pediu pra gente seguir em direção ao pátio e não falar nada com ninguém. A gente não viu ela desde então. Uhum. Bom, talvez seja bom a gente procurar ela, se tá todo mundo bem já. Bom, vou mandar mensagem no WhatsApp, no Zap Zap do Zoan. Será que ela vai responder? Não vendo. Enquanto isso, no banheiro da escola, que apesar de ter isso aí, é o banheiro feminino, tá? Como? Apesar dessas coisas aí, é o banheiro feminino, tá? Não tem essas coisas no banheiro. Eu acho que... Ah, tá. É que a gente não tava no mapa ainda. Ah, ok. Agora fez sentido. Ah, tá. Apesar disso aí, é o banheiro feminino, não tem essas coisas aí não, tá? Está a Kyoko num dos boxes. Tá lá. Kyoko toca o seu celular. Eu olho a mensagem. Quem é que mandou mesmo? Quem mandou a mensagem? Também. O Katsura perguntando. Aí ela olha. Aí só manda. Estamos todos na enfermaria. Ela só manda. Tô bem e. Onde vocês estão? Estamos todos na enfermaria. Nós estamos bem. Estamos aqui apenas. Pra nos isolar do mundo por um pouco. Ela vai até o balcão, vai lavar a mão lá. Olha no espelho, joga uma água no rosto, seca e vai pra enfermaria. Tava dando uns sons de fundo estranhos aí. Acho que é a TV ali. Tá muito alto? Dá pra ver bastante, dá pra ver bastante. E enquanto você tá indo pra enfermaria, Kyoko, você começa a ver na sua cabeça. Kyoko? Kyoko? E aí? Oi, aqui é a Hinari, lembra de mim? É. Oi. Então, você não tinha combinado de me encontrar hoje aqui no sushi pra gente conversar? Ah, sim. É. Pode ser daqui a pouco? Pode sim. Eu tô livre a hora do almoço inteiro. Ah, eu vou passar na enfermaria lá primeiro. Depois eu passo lá no sushi lá. Beleza. E você chega na enfermaria e encontra todo mundo aí. Ela chega e... Ha! Eu aposto que a Sakura passou mal. Eu aposto que eu passei mal, mas eu tirei 7. Que? Como você tirou 7? Eu tirei 3, mas felizmente a gente tem aquele bônus de mais 5 que a gente pode passar pra outra matéria. Eu acho que... Eu saia subindo pro lado, assim. Eu descobri que o truque é você estar emocionalmente traumatizado e não conseguir pensar para fazer a prova. Eu acho que eu vou dar uma conversada com o professor dele e tentar me traumatizar de novo na próxima. Vai que eu consigo passar de ano. É, eu acho que não é bem isso, não. Boa sorte para você, Sakura. Eu não quero ver o Sonserina Jr. por um bom tempo, não, viu? Ai, ai, será que se eu conseguir fazer uma armadilha daquelas que caem na cabeça da pessoa, ele não vai se curar e vai se machucar um pouquinho? Eu acho que eu vou tentar fazer isso.
Se alguém achar ruim, eu digo que eu tava tentando, tentando testar minha pick. Beleza. Vocês estão na hora do intervalo, teoricamente, tem comida no refeitório, coisas assim. Tipo, as pessoas começando a se recuperar do trauma lá no pátio, porque deu hora do recreio. Aí surgiu o Horuito abraçando todo mundo, sabe? Aí já as pessoas estão começando a se sentir melhor. Ele aparece lá e tá abraçando a turma inteira, você sabe? Abraço coletivo nas pessoas. Coitado, esse menino vai morrer. E quais são os planos de vocês? Você tem um recreio livre, né? Um intervalo livre. E aí à tarde tem o último treinamento, que é o treinamento de combate. Ah, não sei, eu não tenho exatamente muito o que fazer. Eu acho que todo mundo ficou meio zoado um pouco depois do primeiro treinamento. Ah, Kyoko, você tá bem? É, tô. E você? Ah, naquelas. Certeza? Sim, não se preocupe. O professor, ele mexe com a gente, mas... Bom, querendo ou não, isso já é meio que algo que eu já tô acostumado. Então, já que tá todo mundo bem, e aí? Bom, o que a gente vai fazer até a hora do próximo treino? Continuar se isolando. Cara, a gente tá no intervalo, hein? Isso, no intervalo relativamente grande, porque acabou o treinamento, vocês estão livres pra fazer o que quiser essa tarde, teoricamente. Ah, então eu vou falar, eu vou comer alguma coisa no lugar ali, depois eu vejo vocês. Quer companhia? Ah, não preciso, não. Ok. Você sai, pega o metrô e vai em direção ao sushi. O resto de vocês vai fazer alguma coisa? É tarde. A gente só vai ter o horário de almoço livre. Isso, aí tem a aula à tarde. Ah, tá, beleza. Não, eu vou ficar por aqui mesmo. Eu também sou mais fã do meu plano de me isolar. Beleza. Então vocês ficam aí, comem, ainda se recuperando do trauma. A Kyoko pega o metrô, o ônibus, etc. E aparece lá no Neko Sushi. E, tipo, o lugar tava se movimentado, pessoas trabalhando, e logo aí na frente você vê a Hinari usando um aventalzinho assim, com o desenho de um gato, com uma bandeja de sushi de guizamão. O senhor quer o quê? Oi, Hinari. Oi, Kyoko. Sente-se aí, você me espera, depois faço com você. Vai demorar muito aí? Tô atrapalhando? Não, rapidinho, é só servir esse pessoal. Ok. Aí ela termina de servir as pessoas aqui, coloca um sushizinho pra elas, e vai na mesa com você, assim. Ela senta, o gato pula no colo dela, como tá aí na foto. Miau! Então, o que você quer falar comigo, Kyoko? Então, Hinari, a gente se conhece já tem um tempinho, né? Sim. E o Yurei passa muito tempo com você, e vocês conhecem há muito tempo também, né? Ele trabalha aqui há um tempo já, com meus pais. O que eu queria saber é que você gosta do Yurei? Sim, ele é um ótimo companheiro de trabalho, é bem legal trabalhar com ele. Não, eu falo além de amigo de trabalho. Ela fica meio vermelha, assim. Meio estático olhando pra você, assim, durante alguns segundos. Aí o gato lembra a nariz dela. Ela acorda. O que foi, que eu não entendi a sua pergunta. Oi, cortou aqui, cara. Tipo, ela fica estática por alguns segundos com a sua pergunta, vermelha, assim, sabe? Meio que paralisada, estátua. Aí o gato lembra a nariz dela. E ela acorda. Como assim? Eu não entendi. O que você quer dizer com isso? É que... O Yurei, você vivem juntos muito tempo, assim, trabalhando, e às vezes eu acho que ele gosta de você, e eu queria saber o que você sente por ele.
Eu não sei. Quebrou, menina. Calma. Eu acho ele legal, mas eu não acho que ele pense assim desse jeito em mim, Kyoko. Pelo contrário, ele fala muito de você. Fala principalmente de você na escola e coisas assim. Eu acho que ele gosta de você. Mas ele também fala de você. Ele vive falando do sushi aqui, do trabalho. Tem certeza que você não gosta dele? Eu não sei agora. Eu realmente não sei. Isso, olha, quando vocês estão conversando aí, chega alguém que tá ouvindo a conversa e apenas comenta algo com vocês, assim. Deixa a pessoa aqui. Cadê? Ah, juventude! Jovens e seus dramas amorosos. A juventude é como o sushi. Você precisa cortá-lo enquanto ele está fresco. Se não, será tempo demais e ele irá estragar. Você tem que cortar a juventude. Ele acabou de mandar. Eu não entendi essa lição. Ah, olá, senhor Oda. Oi, papai. Eu tenho uma proposta para vocês duas. Vejo que as duas gostam do Yurei, do garoto Yurei. Por que as duas não vão confrontá-lo e perguntam para ele de quem ele gosta? Ah, é que o Yurei, ele é meio devagar, sabe, senhor? É por isso que eu falo, se você esperar muito, o sushi vai estragar. O gato Mia, miau, olhando pra ele. Então, Renário, acho que o seu pai tem um pouco de razão. Ah, tá toda vermelha assim. Se você se quiser, eu topo que eu gosto. A gente pode marcar isso pra algum dia, então? Ou, sei lá. Pode ser sim. A gente conversa. Eu falo, eu ligo pra você na sua cabeça. Pode ficar tranquilo. Ok. A gente pode comer um pouco e depois eu tenho que voltar pra escola. O Oda fala, mas é claro, o sushi por hoje é por minha conta. Fique tranquilo, não está estragado. E ele coloca um pratinho, uma barca de sushi pra vocês aí. E vocês comem aí, né? Toda nervosa, sabe, vermelha ainda. E acaba a parte do começo. Quer falar mais alguma coisa, Kyoko? Ou posso avançar? Não, só comer, despedir da Hinari e voltar pra escola. Beleza, você come, se despede da Hinari e volta pra escola. Não tem. Sinal bate e estão todos os alunos de novo dentro da sala de aula. Estão todos aí meio nervosos, comentando assim entre si e tal. Estão, tipo, um pouco ansiosos pro treinamento de combate. O Bakugo tá animadíssimo no treinamento de combate. Ah, finalmente alguma coisa em que eu vou acabar com vocês! Explodindo pra cima. Eu fico pensando que esse menino não deve ser capaz de se traumatizar, né? O dia que ele não conseguiu usar o poder dele, né? Foi traumático pra ele. É. Tentei explodir uma coisa, não consegui. Foi o dia que o Midoriya salvou ele de alguma coisa, sabe? É verdade. E vocês estão todos aí, reunidos e tal. A classe tá mais silenciosa que o normal, porque depois de tudo eles passaram, né? E a Kyoko acaba de entrar pela porta e vai em direção à carteira dela. Senta do seu lado, Yurei. Yo! E ela não te responde. Você acha muito estranho isso. Ok. Trabalho. Nesse momento, entra o comitê de vocês, o Razorhead. Ele entra, a classe fica toda em silêncio, e ele vai pra lousa. Muito bem, turma. Vocês já passaram por vários testes diferentes. Em um teste, treinamos o quão móvel vocês são. Em outro, o quão bom em combate de artes marciais vocês são, aprendendo várias técnicas interessantes com o professor Leomaru.
Depois, um teste de resgate, um teste de controle de emoção, para não se estressarem e perderem combate por razões de simplesmente não conseguirem pensar direito. E um controle de vitalidade, para testar os limites da quick de vocês. Agora, está chegando a hora, finalmente, do último e derradeiro teste. Ele pega um giz e risca. O teste de combate. Nele, vocês terão que praticar um pouco tudo que aprenderam nos outros testes. E esse teste será aplicado pelo professor All Might. Uou. Nesse momento, surge na tela, né, entrando pela janela, sabe? Dando aquele super salto, o All Might. Finalmente chegamos à hora do treino de combate, pois eu estou aqui para aplicar o treinamento para vocês. Vamos, sigam-me em direção aos computadores da escola. Não falo nada, só sigo. Não sai palavras. Calma. Peraí, um combate com o computador? Eu seguro a vontade de filmar o All Might e sigo. E os alunos vão seguindo na frente, né? Ele dá uma atrasada e começa a conversar com vocês quatro aí, menos a Sakura. Como vocês estão, Hiroshi Shonen, Katsuro Shonen, Irori Shonen e Kyoko Shoujo? Animados, vamos para o combate. Vamos lá. Lembram do nosso treinamento especial que fizemos há algumas semanas atrás? Uhum. Eu não lembro. Como não lembrar? Bem, se vocês quiserem, eu posso treinar vocês novamente semana que vem, quando teremos folga da escola. O que acham? Claro! Parece muito bom. Dou um cutucão no Yuri, assim, pá, cotovelada. O que foi? Eu esqueci alguma coisa? Kyoko? Ah, não, nada. Eu esqueci de falar com você. O quê? Nada. Vamos prestar atenção aqui. Tá bom. Isso, ele vai até a Sakura e fala, Sakura Shoujo! Como está a sua recuperação? Eu só faço que sim, assim, olhando pra ele. Depois do incidente... Tô, você sabe meu nome? Você é um parente? Mas é claro, que tipo de professor é eu? Vocês pensaram dos meus alunos? Um professor normal da EA, sensei. Eu olho pra tipo uns e outros aí na sala. Bem, enquanto você esteve hospitalizada depois do caso da maternidade, tivemos um treinamento especial com seus colegas, Yurei, Sakura, Hiroshi e Kyoko. Um treinamento de combate em que eu nos lutaram contra adversários diferentes. A gente tomou uma surra, Sakura. Uau. Infelizmente você não estava podendo participar, mas caso eu aplique o treinamento deles, está convidada também. Afinal de contas, você também está em risco. Nossa, vai ser ótimo poder participar disso. Principalmente se for pra bater em robôs. Eu bato muito bem em robôs. Sou robô, sim. Tem um robô do All Might. Você não pode contar para as outras pessoas. Esse prototype, ele é ainda segredo. Ah, ok. Vocês vão seguindo até a parte de computadores da UA. O robô percebem... do All Might vai ser o barão também. Vocês percebem que todos os outros alunos meio que entram na sala e meio que já sabem o que vai acontecer aqui, sabe? Eles já entram, já vão se agrupando... Chegando perto de umas grandes máquinas que tem um capacete cheio de fios ligados a uma máquina. Os alunos já vão, apontam, ah, lembra quando a gente veio aqui? Lembro, sabe, todos empolgados. O Mamãe fala, bem, alunos, vocês já participaram do treinamento de simulação antes, não participaram? Nos treinamentos de combate serão treinamento de simulação, não. Para evitar que vocês sejam machucados. Basicamente, vocês irão entrar numa máquina e irão participar de uma simulação de combate. Ninguém se machucará de verdade. Dentro da simulação, os poderes de vocês funcionam normalmente, como deveriam funcionar fora. Foi tudo calibrado pelos nossos professores da área técnica aqui. Bem, antes de começarmos as aplicações de treinamentos, formem times de 5 pessoas. Seu olho em volta em é. Parece que é a gente. E vocês vêm se formando o grupinho das garotas ali no fundo e tal. É, Hiroshi, você não vai com seus novos amigos hoje? Novos amigos? Uai, da outra vez você preferiu ficar com o Lida. O Lida veio até você, Hiroshi. Hiroshi, vamos fazer novamente junto? Não, eu vou ficar aqui no grupo com eles.
Bem, boa sorte. Espero que nos enfrentemos. Você é um rival digno. Cumprimento, sabe? Já obrigado. Eu cumprimento também. Então, vai chamando um time das pessoas aqui no canto também. Vai chamando outro time aqui em cima. E no final, sobram 4 pessoas. O Gatsuga, a Inamura, o Tokage e a Inori. Eles se entraram assim, professor, como fazemos formar um time de 5 pessoas se temos apenas 24 alunos na turma? Ele, eu não havia pensado nisso. Bem, nesse caso, você treinará com a turma B. E eles, ok. Tokage fala, pelo menos a turma B é mais fraca que a gente, não é? O Gatsuka fala, não literalmente. Eu já treinei com eles, eles têm uns bem fortes lá. E Inori fala, tanto faz pra mim, qualquer um eu posso enfrentar e derrotar. Aí Naomura fala, você tá estranha, garota, você não era assim. E eles, tipo, saem da sala e vão pra turma B. Bem, vocês agora vão decidir quem enfrentará quem. Eu quero que um membro de cada time venha até mim, por favor. Aí a Momo vem aqui na frente, do time das garotas. O Ida vem aqui na frente do time dos garotos. O Bakugo, eu vou! Empurra as pessoas pra trás e vem aqui do time. Quebra o canto. E quem de vocês vai? Naquele empurrãozinho na Sakura. Vai lá, vai lá. Ah! Vai lá, Sakura. Mas eu não... Tá bom, eu vou. Eu vim. Aí quando a Sakura chega, o Ida fala pra você, Sakura, por que você não mandou o Hiroshi? Afinal de contas, ele é vice-presidente de classe. Ah, porque o Hiroshi tava... Eu não sei por que, tá bem? Eu não sei. Foi pressão de grupo, tá? Volta e chama ele, volta e chama ele. Você tem que aprender a trabalhar sobre pressão. Muito bem, o Mike fala. 0 em 1. E os alunos, 0 em 1. E os alunos mostram lá o 0 em 1. Que número você mostra, Sakura? 0 ou 1? Eu vou mostrar o 0. Beleza, você mostra o 0, o Bakugo mostra o 0, o Ida e a Momo mostram 1. Bem, decidimos então quem serão os adversários. Será o time Sakura contra o time Bakugo. E o time Ida contra o time Momo. A Sakura, o Bakugo fala, finalmente poderei explodir alguém. Ele faz os dedos assim, sabe, fazendo exercício. Ah, devia ter mandado um dedo no meio pra esse garoto. Quem deixou a Sakura aí lá disputar o negócio? Eu aponto pro Hiroshi. A culpa é toda dele. Oi, bem, não fiz nada. Vamos começar então pelo time Sakura versus time Bakugo. Por favor, vão até as máquinas. Sente-se em fileira, tem fila de 5 aí. Coloquem esse dispositivo na cabeça e aguardem enquanto o gassonífero faz o trabalho deles. Então vocês vão até os computadores, né? Sentam-se nas cadeiras. Colocam lá um capacete cheio de condutores, de fios e tal. Ligam umas coisas nos pulsos, no coração e tal. O Almighty vai até uma manivela e puxa um botão. Quando ele puxa esse botão... Tá colega no áudio, ou Peppa? Sim. Deixa eu ver se a gente tá no Brasil ou nos Estados Unidos aqui. Foi pelo menos um segundo até você dar risada da minha piada idiota. Pode ser o lag mental, às vezes, da pessoa. Às vezes acontece não, isso. Não, eu acho que é no áudio. A gente tá no Brasil mesmo. Posso tentar mudar o lugar. Ou não tá mudando pro Estados Unidos do Sul. Se piorar, a gente volta pro Brasil. Beleza. Estamos agora nos Estados Unidos. Podemos dar um Texas Smash. E vocês sentam nos computadores, colocam as máquinas. O Almighty puxa uma manivela. E pela máscara de ar que vocês estão no curso de vocês, começa a entrar um gás meio verde. E não dá tempo de pensar. Em alguns segundos vocês todos estão dormindo. Vocês acordam. Não sabem exatamente quanto tempo depois. Pode ter sido um segundo, 10 minutos, um dia. Mas vocês acordam e vocês estão em outro lugar. Tipo, vocês sempre estão numa pedra, tipo, parece um pouco gasto, tipo de uma ruína, sabe? E vocês veem torres e robôs na frente de vocês. E daí a gente espera que a galera dos direitos autorais não venha atrás da gente.
que começa a tocar um barulhinho no pulso de vocês. E tem um relógio colocado no pulso de cada um de vocês. Olha o relógio. E vocês abrem o relógio e é basicamente a projeçãozinha do All Might. Bem-vindos à simulação de combate, também conhecido como Summoner's Hall 20. Ai, gente, o que dizer? Eu não tenho o que dizer. Pois é. Perguntaram cadê o Tichinho. Pois é, eu gostaria de chamar eles, cara. Eu gostaria, mas não cheguei nesse nível ainda. Bem, o treinamento é bastante simples. Vocês têm que destruir o Power Core adversário. Aí aparece no mapa, assim, sabe, uma imagem. Piscando aqui. Cada uma das bases tem um Power Core. Ele alimenta todos os robôs e torres e estruturas da região. Destruam o Power Core inimigo e vençam. É um treinamento de combate em que vocês terão não apenas se combater, mas conseguir conquistar objetivos. Vocês têm três rotas para seguir. A rota superior, a rota do meio e a rota inferior. Vocês devem se dividir para impedir que os inimigos cheguem pelas suas rotas. Fora isso, existem também espaços entre as rotas, conhecidos como selva. Entre esses espaços existem criaturas, guardiãs, que protegem itens que podem ser muito úteis para vocês. Itens que podem possibilitar ajudar a destruir as torres, entre outras coisas. Vocês separam que existe uma espécie de dome de energia em volta das torres, sabe? Esse pontilhado aqui. Uhum. Esse pontilhado é um dome de energia enorme, assim, que passa por todas as torres. Como vocês podem ver, as torres estão protegidas por um domo de energia. Elas são completamente invulneráveis a ataques, a menos que vocês estejam dentro desse domo. Você tem que estar lá dentro para atacar. Entretanto, a torre é bastante perigosa, e se você atacar ela sem auxílio de minions, ela atacará você. E pode ser que vocês acabem sendo abatidos pelas torres. Então, vocês têm que proteger os minions, derrotar os minions inimigos e atacar a torre inimiga, para conseguir avançar. Fora isso... Isso aqui é uma simulação que se baseia em antigos jogos conhecidos como MOBAs, que eram muito comuns entre a juventude antigamente, alguns anos atrás. Por causa disso, caso vocês cheguem a ficarem eliminados no combate, não se preocupem. Vocês nascerão aqui onde vocês estão agora, depois de alguns turnos. A menos, é claro, que sejam curados antes disso. Aí vocês continuam no combate. Alguma pergunta? Sim. Esses minions só vão pra frente ou a gente consegue dar ordem pra eles? Vocês conseguem dar ordens pra eles, mas a princípio eles não mudam as fotos que eles estão. Mas cara, vocês vão falar um roll de comando pra isso. Um roll de persuasion. Já assim foi meu plano pra descarga baixa. Pode todo mundo numa lane só, destruindo coisas juntos? Se vocês quiserem, claro que vocês podem. Virou. Não é arã, mas a gente faz ser arã, cara, porque só joga arã. Mandando barral aí, ô, vamos full mid. full mid, ué. Eu não sei se foi explicado, mas a parte das selvas, o... O que tem lá? Existem guardiões, criaturas, monstros, um pouco mais poderosos que os minions, e eles protegem itens. Os itens podem ser utilizados para a vantagem de vocês. Ah, importante dizer, existe um monstro muito poderoso conhecido como... Ah, nome, eu não lembro. Barão? Tower Force Core Guardian. Se vocês destruírem esse monstro, as torres inimigas perdem boa parte da proteção delas e ficam muito mais fáceis de serem destruídas. Bem, vocês têm alguns minutos para decidir a estratégia de vocês. Depois disso, começaremos o combate. Boa sorte! Full barão e depois full mid. Onde ficam essas criaturas, vocês sabem? Então. Piloto pode ajudar nisso. Eu acho que a gente mata esse bicho grande e depois vamos todos seguindo juntos por um caminho só, porque daí fica mais fácil de eu curar as pessoas. Uhum. Isso não corre o risco de eles acabarem destruindo as torres dos outros caminhos mais fácil? Então. Não, se a gente for rápido o suficiente... Se a gente seguir com essa estratégia, eles vão ter que aparecer pra parar a gente. A gente só tem que garantir... É que a gente não sabe o poder dessas torres também, né? É. A gente só tem que garantir que quando eles chegarem, nós não estejamos debaixo das torres.
E mas... até aí a gente pode deixar os minions. Mas a gente é forte em 5x5? Contra eles? É, tem isso também. O Hiroki consegue causar dano em área, não? Não. É, mas eu acredito que tanto o Bakugo quanto o Todoroki, e talvez até mesmo o Naifu também consigam. Uhum. Bom, eu vou fazer como vocês preferirem, sinceramente. Eu só não quero com a Kyoko. Vocês vão fazer com a Kyoko, né? Sei. Então, não adianta nada o time ter meu nome se eu não posso dizer nada. Como assim seu time, o time tem seu nome? Você literalmente falou, é time Sakura. Uhum. Ah, os dois. Ela é nossa líder. Ah, já mandaram barra ali, reporta Naifu. Bem, se for pra manter a estratégia de 5 contra 1, aliás, de 5 contra 5, eu acho que a maior vantagem que a gente pode ter é tentar nos separar pra atacar. Ah, gente, vai... tem alguma noção? Bom, já que o time é time Sakura, a Sakura vai dar as ordens aí, né, capitão? A gente sabe quais são os itens que os monstros da selva guardam? Talvez eles possam ser importantes. Caio, alguém já ouviu falar isso? O Mike falou, eles ajudam a derrubar as torres. É, ele não falou o que eles fazem. Falou que eles ajudam a derrubar as torres. É, falou que podem ajudar a derrubar as torres. Ah, vamos na jungle, a gente vê esse bicho, alguém pega isso aí e a gente vai em alguma rota, então. O Barão, ele falou o que faz. O Barão, ele falou que deixa as torres muito mais fracas. Sim. O que é um Barão? O Power, sei lá o que. Tower Core, Tower Force Core. É, isso aí. É, Tower Force Core. TFC. Bom, se vocês quiserem se dividir pelos caminhos, a gente pode se dividir. Se vocês quiserem ir todo mundo junto e falar, virou Brasil essa porra, a gente pode fazer isso também. Eu acho que pode ser uma boa estratégia e fubarão e depois todo mundo acertar o mesmo lugar. A gente só vai ter que apostar o máximo possível na mobilidade e dar uma separada aí. O time deles parece todo ser bastante mundo... rápido. Levando em consideração que o Bakugou tá do outro lado, será que eles não podem fazer essa estratégia também? Bom, isso só adianta o nosso lado, ó. Aí é 5 contra 5 e quem ganhar leva o barão. Bom, o Baku tá do outro lado, mas o Todoroki e o Tokoyami também estão. E se a gente estiver fazendo o negócio lá, o Type Force Core lá, Tower Force, sei lá, enfim. É, esse bicho aí. Esse treco aí. Se a gente estiver fazendo esse negócio e eles aparecerem. Bom, em se tratando do Bakugo, eu não duvido nada que talvez ele vá sozinho em algum lugar simplesmente porque ele pode. Então, pode ser mais fácil lidar com ele. Esse agora... tratando do Bakugo, eu não acho que ele iria sozinho por aí. Eu acho que ele iria tentar ir reto pra cima da gente, bater na primeira pessoa que ele visse. Exato. Eu aponto, eu faço aquele meme do Will Smith pra cima do Fael, sabe? Tipo isso, é exatamente isso que vai acontecer. Não, exato, mas aí ele vai vir sozinho provavelmente, né? Não, vamos logo, senão vou mandar um Leroy aqui, viu? Quê? Bora. Vamos, senão eu vou mandar um Leroy Jenkins aqui, vamos. Então, né? Ok, mas a gente vai pra onde? Pelo jeito a gente tá com estratégia disso aí. Então vai coisa direto lá, então? Uhum. Vamos, então, qualquer coisa se der errado a gente se divide nessas pistas aí. Pode rolar a iniciativa. Agora, gente, em off, se vocês quiserem jogar LOL mesmo, é só avisar que a gente joga, tá? Não, a gente pode seguir, que eu realmente não sei se vai dar. Isso não é exatamente LOL. Tipo assim, a gente já tem nível suficiente, teoricamente, pra fazer o barão. A questão é que os caras vão chegar lá batendo na gente. Ou a gente pode ir todo mundo pra uma lane e... A questão é que eles talvez não tenham visibilidade também, né? Então talvez isso demore pra acontecer. É mais questão da gente conseguir fazer isso rápido. Vocês estão conseguindo clicar no token, hein? Sim. Uhum. Sim. Aconteceu? Trocou. Era pra você conseguir. Seleciona o Select Movement, não sei o que você está olhando. Ó, tá de... Eu consegui mexer de boa o seu. Era pra você conseguir também, sem problema nenhum. Algum problema aí? Eu consigo mexer todo mundo, menos a Kyoko. Eu consigo mexer quase todo mundo, menos o Peppa e a Kyoko.
É, a Kyoko não tá movível, a Kyoko é o objeto do mapa. Foi, mas não consegui rolar ali. Beleza, sei lá o que aconteceu. Beleza, então estão todos aí. O primeiro o agir mapa aparente... é meio grande também, né? O Sim. mapa é bem grande. O primeiro agir é o Todoroki. Vocês não fazem ideia do que ele faz. O Knifer eu sei, tira a camisa. Esse é o ultimate dele, cara. Ele não tem esse ultimate ainda. Com uma full round action, né? Bakugo. Katsuro, sua vez. Bom. Deixa eu pegar uma música mais animada, inclusive. Mais ou menos até aqui. Caio, é pra esse mapa aqui tá sem grid mesmo? Sim, eu não uso mais grid nesse sistema. Se eu usar a reguinha pra medir, sabe? É, eu uso o espaço pra ver o... Uso espaço pra medir. Ah, tá. E agora, como é que eu faço pra desfazer? Ah, tá, deixa eu ficar. Foi já? Falou duas vezes, né? Vai direto? Irei, sua vez. Ah, eu posso tentar fazer um scout na frente, se vocês preferirem. Perfeito. Beleza, nós somos comunicadores? Tem sim. Beleza. Eu vou. Vou primeiro. Vou pro. Esquerda ou direito? Meio! Ei! Ah, eu tenho que aumentar um pouco o zoom, senão eu não enxergo o meu movimento. Vou dar double move, tá? Beleza. Primeiro move para aqui. E o Rei já vira fantasma e vai flutuando. E o segundo. Paro. Aqui. Achei o. Ah! O Todoroki está aqui no meio. Perfeito, procura o barão agora. Tokoyami. Ele anda tudo que ele pode. Kyoko, sua vez. É, 60 feet. Se você andar, 60 feet. Você pode usar o negócio de pular e você acha que voa mais, se você quiser. 120, né? É. Ah, vou até ali na segunda torre, então. Beleza. Então, aqui o Kyoko joga a onda sônica pra trás e se lança pra frente com tudo. Ela vai, isso vai dar uma merda. Beleza. Zau, anda dele. Sakura, sua vez. Eu vou andar. O duplo movimento é o quê? 30? Isso. Se andar duas vezes é 60. Ah, beleza. Ah, 60 dá aqui do lado do Katsu. Uhum. Eu tô armada. Eu não sei até onde eu vejo, mas... Aliás, até onde meu rifle atira, Caio? Desculpa perguntar. Quanto é o dano dele, você sabe me dizer? Aguenta aqui. Cinco, acho que é 5. Né? Pode já andar. Eu acho que é 50 metros sem penalidade. 50 feet sem penalidade. Pode já andar, viu, Hiroshi? Eu vou... Antes, na verdade, eu vou usar aquela técnica que meu pai me ensinou, de concentrar pra tentar fazer uma lâmina de coisa. Só que eu vou forçar um pouco mais e... Conforme vou concentrando, vai aparecer na lâmina na minha mão, uma espada de raio, e já vai subindo pro meu corpo também, fazendo tipo uma armadura de raio em volta do meu corpo inteiro. E vou andar. Quanto que anda, Caio? Você tem velocidade nessa velocidade? Speed 1. Então você anda 60, pode andar duas vezes, 120 se você quiser. Não, a transformação é movimento. Ah, beleza, então você anda uma vez só. Nossa, anda em direção aí. Falou pro turno. Você tá invisível pra casa, Fael? Sim. Beleza.
Eu não vou fazer scout visível. E cara, vocês veem 6 pequenos soldadinhos andando junto com vocês. Eles se parecem mais ou menos assim. Eles são robôs com uma pistola laser na mão. Eles vão andando. Beleza. Todoroki. Todoroki apenas espera os meninos chegarem. Bakugo. Anda, Katsuro, sua vez? Por enquanto eu vou só andar também. Yurei? Kai, eu não vou pra cima porque seria antijogo. Rola um... rola um alto baixo pra mim, hein? Se for alto, eu vou pra cima. Vou pra esquerda. Beleza. Eu vou pra direita. Beleza. Vamos andar. Aqui porque eu não tô ouvindo. Eu tô falando, pessoal, eu estou seguindo pra direita. E vamos lá. Eu preciso aumentar o zoom, senão eu não me enxergo no movimento. Beleza, pode andar. Eu não consigo passar, tem uma parede. Peraí, você quer passar por onde? Pelo rio. Pela direita? Isso, eu tô indo pra direita, pelo rio. Pode passar. Valeu. Eu andei 50 até aqui. Um dragão! E você vê um dragão aí, cara. Ele ruge pra você. É um dragão robótico, sabe? Ele tá me vendo? Um xerique da Petrochis Mecânicos. Não, ele reage à sua proximidade, ele não tá te vendo. Ok. Eu andei 50 até ali, preciso andar mais 70 pra continuar o movimento. Beleza. Para que... Gente, sabe como se parece o barão? Não. Não. Eles não sabem onde ele tá, na verdade, né? A gente sabe onde ele tá? Não, eles não sabem onde ele tá. Tá, mas a gente sabe como eles parecem. Eu venho pra cá. Aqui tem uma torre, aparentemente eu não vou lá pra cima. E eu vou voltar agora. Pelo centro. Andei uns... Putz, não lembro quanto andei. Mas eu... Fica no seu token. Ué? Não, você tá 40 aí. Eu tô perdido. Eu andei 40. Tá, então aqui falta 80. Eu paro nessa... Esse mato aqui. É que eu não consigo ver, mas... Tem uma parede aqui também. Valeu. Para aqui. Eu falo que tem um dragão ou alguma coisa assim na direita. Será que ele que é o... Não sei. É um dragão. Sakura, sua vez. Bom, eu vou... atrás das pessoas, vou dar um double move também. Chegar aqui. E eu tô tentando rolar um perception olhando pelo scope do rifle. Tipo, se você não tiver visão, você não tem, porque tem umas névoas estranhas. Ah, beleza. Se não tiver vendo, você não tá vendo. Já folga fora essas névoas. Tipo, vocês têm luz com vocês, sabe? Mas vocês não conseguem ver além disso. Mas se você tiver uma visão, você consegue atacar de boa, uma luz ali. Uhum. Beleza. O Knife já agiu, pode agir, Hiroshi. Bom, dá um double move. Vou chegar... Bom, vou chegar aqui. Querem pegar o dragão então ou não? A gente pode tentar. Ele não falou nada do dragão, né? O que dava? Não. Não. A gente nem sabe se o dragão é o Tower, sei lá o quê. Sim. E vocês veem os robozinhos de vocês avançando? Eles estão se movendo com espaço? Oi? Porque eles estão desaparecendo e aparecendo em todo lugar aqui. Estão se movendo, basicamente. Tá. Eu movi eles. Bem, Todoroki.
Todoroki vai aqui pra frente. Deslizando com gelo, sabe? Enquanto eu passo a Hiroshi. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Prepare-se. Ele abre as mãos pra frente, assim, e te manda uma... Bota a mão, assim, e te manda uma rajada de gelo muito forte. Dando 13. 24 contra Dodge. Acertou, né? Fazer o quê? Rola resistência contra dano 13. Fica no seu token, defensa, vitalidade, dano é 13. Ele tá usando power attack, ou lot attack? Não. Tá. Peraí. Então é que eu ganho o bônus da transformação aqui. Ele é para level 13? Como que eu coloco os bônus, cara? Não. Ufa. Tem que colocar na sua própria ficha, ela mesmo. Ele é power level, eu acho que 10. É 10. A gente é power level mais 2. Né? Quase 9, mas ainda 8. Stunar ele, Hiroshi. Ok, eu falei pra você trocar o nome do jogo em vez de D&D, botar League of Legends. Pô, cara, será que dá uma ideia? Boa, Hiroshi! Isso não é nada. Foi só um ventinho refrescante. Hiroshi, e... Bem, você passou em cima, cara, era 28 DC. Rapaz, precisa vir cara, pra passar esse DC? E ele te joga, assim, gelo. O gelo te atravessa a forma espectral, seu corpo de sua armadura. Mas você resiste, você não congela. Tudo que é pra mão dele assim, estranho. Vez do Bakugo. Ele tá atacando alguma coisa. Kai, a gente consegue ter noção de onde veio esse barulho? Não. Damn. Tem, conseguem sim, vai, conseguem sim. Veio mais ou menos... daqui. Nossa, tá. Pra mim não apareceu não. Se você pingou, não foi. Vem foi pra cá e pra cá. Você não viu, mas já ouviu. Tá. Beleza. E ele começa a explodir alguma coisa aqui. Katsuru, sua vez. Yurei, onde é que tá o dragão? Nós vamos fazer o dragão? Tem um rio aqui, se você seguir pelo rio pela direita, você acaba encontrando com ele. Tá, eu vou tentar um shortcut aqui. A gente consegue se comunicar assim, de boa? Vocês têm comunicador. A gente tá falando pelo chat. Eles estão no voice. Ah. Quando precisa passar alguma coisa, você avisa, viu? Que eu tenho que tirar as eu vou linhas. Ter que ficar... Peraí, deixa eu parar aqui no 45. Esse matinho aqui do meu lado. Pode passar. 45 eu tenho 15. Olha, achei o Super Moto Guardian. O quê? Oi? Achei um Super Moto Guardian. O guardião da moto lá. Você vê aqui, em cima de você, tipo, algumas galinhas robóticas. E tá escrito em cima desse lugar, desse local delas, Super Moto Guardian. E embaixo tem que parecer ser um grande alçapão metálico. Se você derrotar elas, você pode tentar usar o que tem no alçapão. Agora a Katsuru está pensando, o que fará? Acabou seu turno, né, Katsuru? Acabou. Sua vez, Yurei. Eu vou tentar encontrar com eles lá no meio, Caio. E se eu encontrar alguma coisa no caminho, antes do meu movimento acabar, eu... bato? Pode ser. Vem, Yurei. Pra... Oi? Cola aqui, vamos pegar o Todoroki por... cercar o Todoroki. Gank aqui, cara. Gank nível 1. Tá, eu sei onde ele tava. Eu posso ir reto naquela direção? Pode. Começa a pingar loucamente. Deixa que eu passe o caminho. Quanto você anda, Rafael? 120. Eu chego lá e passo. Ataca por aqui, ataca por aqui. Chega aqui, se ele vier pra baixo, eu pego ele. Ainda tem mais movimento.
Eu passo pra cá, cara. Eu vou passando e ataco. Puf. Beleza, então você passa por trás e ataca o Todoroki. Ninguém espera um gank nível 1. Então, cara, pô. Ninguém pô. Espera estar andando feliz e contente. Tem 5 negros no matinho te esperando. Então, né? Ah, 14. Eu não sei se pega. Mas estou invisível, talvez isso ajude. Beleza. Por estar invisível, a minha defesa cai pela metade, né? Meu parry cai para 14, então eu passei. Cara, você sai correndo aí e bate nele. Vocês têm poder lá que você tem que gastar, viu, gente? 14, quando empata, não pega? É, quando empata, pega. É verdade. Tem razão. Passou sim. Então empatou e passou. Então você chega por aí e por muito pouco você acerta o Todoroki. Você faz um corte nele com a sua Spiritual Blade. Porque ele tá atravessando ele. All out e para o knock. Qual que é o dano? 25 DC. 25. Contra a Fortitude. Fortitude? Caralho! Fortitude. É isso mesmo? Ah não, o primeiro é Dodge, eu acho. Depois é contra a Fortitude. Mas ele passou. Não sei se tem mais que Dodge, eu acho que deve ser igual. Não sei. Tem Dodge. Então, cara, por pouco, muito pouco, ele pula pro lado e esquiva de você. Eu rolei um 18 no dado, não foi fácil passar disso, sabe? Foi bem difícil passar disso. Ele pula pro lado assim... O que é isso? Estão me atacando! Preciso de reforços! Tioco, sua vez. Ah, eu consigo me mover até onde o Katsuro tá aqui e atacar? Consegue. Posso dar um ataque em área nos bichos aí? Pode sim. Foi. Beleza. DC 20. Beleza, e você ataca DC 21, é isso? 23, não é? 23. Beleza. É, isso é contra vitalidade contra dano 8, né? Isso. Beleza. E cara, o bicho está machucado. Fazer um belo dano. Não é nenhum. É uma criatura só. É uma criatura só. Não é várias criaturas. Você causou dano, ele tá machucado. Não tá tão machucado assim, mas tá machucado. Zal. Beleza. O Zal ataca alguma coisa. Cara, todo mundo fazendo dungeon ou eles estão matando nossos minions? Não sei. Beleza. Acho que eles estão armando uma armadilha por aí, velho. Cara, eu não sei. Não acho que o Baku é o tipo que arma armadilha. Não, tirando o Baku, né? Sakura, sua vez. Ah, eu vou fazer um double... Ô, Caio, tem alguém machucado até onde eu consigo ver? Não. Por enquanto, tudo bem. Ah, então eu vou fazer um double move. Dá ali do lado do Hiroshi. Vou ficar um pouco aqui pra trás. Beleza. Ô, Caio, só pra eu saber me posicionar, até onde eu lembro do poder do Todoroki, que range ele pegaria aqui na gente se ele fosse atacar o Hiroshi? Congela tudo aqui pra trás? Ah, dano em área é 60 feet. Uhum. Ah, então dane-se, né? Uhum. Ele é meio bruto. Meio? Só meio. Ele só é meio. Dois para o inteiro gente. É o Bakugo. Então. Beleza, pode agir, Hiroshi. Eu vou chegar aqui e vou atacar ele também. Com Fallout Attack, com Power Attack, com tudo que tem direito de ataque. Beleza, você ataca o Todoroki aqui com tudo que você tem. Porra, sim. E ele se defende do seu golpe. Sabe, desvia o seu golpe com a mão congelada dele. Beleza. Vez dele. Cara, ele basicamente vai usar um Ice Cone em vocês. Dodge DC 20. Não.
É 30, viu? A uma sorte dele é outro, viu? Que tá. Esqueci de ficar atrás pra te ficar. Esqueci esse detalhe. Mas sorte dele é a armadilha, não é o cone. Mas, bom, 30 você pega. Bom. Não, você quer ficar mais atrás? Beleza, passou Hiroshi, metade do dano apenas. Então você rola contra dano 10. Então dano 5, no caso, né? Uhum. Nossa senhora. Rola pelo seu token, que é mais fácil de fazer a conta, ele faz a conta sozinho. Mas o DC era 20 e está com um injury. Pode marcar um aí. No token? É, clica no token, você clica em defenses, aí tem vitalidade. Ele rola automaticamente. Deixa eu rolar os minions aqui. Aonde que eu marco o dano? Na sua barra de vida, coloca um. Beleza. Cara, e ele faz todos os minions. Oxi. Bakugo. Eu não sei, eu tô sentindo que a gente é tipo 5 amigos que resolveram jogar LOL pela primeira vez. Eu estou enfrentando mais sorte deles aí também, que isso foi importante. O Bakugo ataca a criatura aqui na frente. Criatura? Oh meu Deus, ele tá matando as coisas. Eu acho que se a gente tivesse se dividido ia dar um pouco na mesma coisa, pra falar com sinceridade. É possível. Eu acho que a gente devia ter ido atrás do bicho que o Bakugo tá batendo. Pra bater no Bakugo e roubar o bicho. Mas não sabe o bicho. Sabe? Ah, agora pega o Todoroki. O Yurei tá escutando. O problema é que batendo no Todoroki não vai adiantar em nada. Sua vez, Katsuro. Ué, por que não, mano? Ele cai, não é tão... Eu vou dar uma ação de movimento só. E com minha ação padrão, eu vou usar aim nessas galinhas. Vai mirar nas galinhas. Beleza. Vou mirar nas galinhas. Então o pé patelhando feio pras galinhas, assim, mirando. Então isso. Vamos descobrir o que tem aí agora. Sua vez, Yurei. A gente continua batendo no Todoroki, né? Uhum. Beleza, vou lá. Spirit Shock de novo. Ué. Dessa vez eu errei. Os dados não estão ajudando. Não. Quer dizer, não sei, você tirou um 20 na resistência, acho que isso ajudou. É, nessa parte sim. Tokoyami. Kyoko. Cara, eu me movi pra cá só pra não falar que eu bati parado. Eu consigo me mover até o Peppa ali e atacar, né? Consegue. As galinhas. Uhum. E você manda uma ação sônica nas galinhas. 8 novamente, né? 8. Novamente, elas se machucaram, mas ainda estão vivas. Caramba. É, esse sistema elas têm que rolar mal. O dano tem que ser muito alto. Mas elas estão se machucando. Isao, sua vez. É você. Eu sei, eu esqueci. Uhum. Aí o Zal ataca o bicho com a katana dele. Ele errou. Sakura, sua vez. Como estão as pessoas? Hiroshi tá meio dano, acho. Hiroshi tá um pouco congelado. Se atirar nele, passa? Ou ele só vai ficar congelado e atirado? Funciona, porque foi dano. Passa a hipotermia dele. Beleza. Eu miro e eu atiro, tá? Usando a lição de combate da outra vez.
Ah, então você tem que estar no próximo turno, que mirar é uma ação padrão. Mirar standard. Ah, standard? É. É só no melee que não é? Não, os dois não, mesmo no melee. Mesmo no melee. Beleza. E o negócio... Como é que era o negócio lá do... É que eu não tava contando o turno da outra vez, então, é isso? Como assim? É, não, porque vocês estavam só lutando entre si, né? Aí você preparava um turno e batia. Preparava um turno e batia. Beleza. Próximo turno, então. Então você tá mirando apenas. Desde o Nifron. Beleza. E vocês veem aqui embaixo, na bot lane, fogo em atenção dos minions de vocês. Muito fogo. Como que é? Lá embaixo. Oh, o Nifron tá chegando na torre já. Eu não sei, tipo, se a gente não for dar counter neles e a gente não avançar, eu acho que pode ser complicado. Sim. Todos os minions foram destruídos. Tem. Nossa. Isso. Sim, na parte da bot lane. O Nifron destruiu todos eles. Ha! Estou farmando, ele fala. Sua vez, Hiroshi. Bom, vamos continuar batendo no coisa. Cadê? Esqueci. Acertou. Dano é 4 só mesmo? Não, esse aqui é o macro que tava aqui. Que macro que é esse? Ah, deve ser macro antiga, cara. Deve ser macro antiga esse negócio, eu nunca atualizo as macros. É, então, na verdade é 8 mais o power attack e aquele fallout attack dá alguma coisa? Não. Tem o out attack, você tá usando os dois? Você perde defesa, são os dois, tá? Só pra avisar. Isso, aham. Então você tá perdendo defesa, beleza. Então o dano é 8 mais power attack, então o dano é 13, é isso? Uhum. Beleza. Rapaz! E você acerta um soco em cheio na barriga do Todoroki. Pff, petrificado, assim. Zzzz. Ele tá com, pegou um grau de machucado e está staggered. Ah, e cai. Uou. Agora faz um teste de affliction. Que junto com a minha espada ele toma um raio pra ficar eletrocutado. Fortitude? É... Fortitude. 20. Qual que era o DC? 23. Então eu não passei, peguei o primeiro grau. Qual que é o primeiro grau? Kindred. Kindred. Tem menos 2 em testes, é isso, né? Acho que não consegue se mover. Não, é imobile que não consegue se mover. Acho que ele anda metade, não é? Anda metade? Beleza. Ele já tá staggered, cara. Ele já tá andando metade. É. Beleza, então você dá um super choque dele. Os cabelinhos dele ficam tudo em pé. Ah, droga! É a vez dele. Ele bate o pé no chão assim. Ice Trap! Colin Dodge, Sakura e Hiroshi. Qual que é a área disso? 60 fits. Rádio. Uhum. Pera aí que eu tô... Mais 5 aí, porque eu tenho evasion. Beleza, o Hiroshi está dazed e a Sakura consegue pular e evitar o efeito completamente. O que dazed faz? É, uma ação só por turno. Beleza, então você está dazed. Então você deu uma congelada boa aí, Hiroshi. Ele vendo como está a situação, ele decide andar. Então ele recua para trás aqui. Isso não dá ataque de oportunidade, dá? Não tem isso no sistema. No sistema não tem. Só tem Pokémon pra dar uma... pra fazer algum sentido melee, senão todo mundo pega ruim. Entendi. Esqueci de colocar essa torre aqui, peraí, deixa eu colocar essa torre aqui. Então ele, tipo, deu stun e recuou pra torre, basicamente. Fez o Baco. É. Não tem que puxar lá não. Ele anda metade, né? Só. É. Peraí, acho que andei mais que a metade. Chegou aqui, basicamente. Porque eu... achar aqui o que faz o Hindred. Tem algum lugar que dá pra ver? Conditions. Procura conditions.
Vou jogar aqui pra vocês. Beleza, o Bakugo continua a sua luta contra o sapo. Sapo? Contra o sapo? Ele tá batendo no tanque quente. Beleza. O sapo resiste. É isso, não. É menos um de speed. Katsuru, sua vez. Eu vou atacar as galinhas. Tem mais... 10. Mais 10, porque eu peguei o Improved Aim. Isso funciona? Isso funciona. Se passar o parry delas por mais de 1, avisa que tem os graus aqui. Passou por 2 graus. Passou por 2 graus? É. Então é 12 de dano. 12 de dano. Vamos lá. 12 de dano. 27. Beleza. Você causou um belo dano nas galinhas, mas elas ainda estão em pé. Falta pouco para elas caírem. Tá quase. Sua vez, Yurei. Cara, eu vou... Eu tô com medo, eu vou tentar ir lá no bot, mas antes eu vou tentar passar pelo Todoroki. Eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Puf, passar no Todoroki e me mover. Indo pra baixo. Foram 40 feet até aqui. Beleza. Beleza. Você tá atravessando o Todoroki. Pode bater. Crítico. Caralho! Qual que é o dano agora? 30 contra o quê? Contra Dodge. Dodge. É isso, né? 30 contra Dodge, cara. É muito difícil passar. Não, você passou por 2 graus, né, basicamente. A 30. É. Daí eu estou defenseless stunned. Cara, você atravessa ele fica assustado, pasma, assim. Ele não age esse turno. Ou até ele se recuperar, na verdade. E tá defenseless. A defesa dele tá 0, né, Fael? Isso. Aí tá algo fácil, Hiroshi. Hiroshi, você tem a ligação das trevas, vai lá. Eu só posso fazer uma ação. Droga. Eu só aviso pro pessoal, a Todoroki está vulnerável. E eu vou continuar agindo, Caio, na verdade. Pode agir. Eu só andei 40 fits até agora. Eu vou lá pro bot. Pode andar. Não consigo. Mato. Parede. Onde você quer ir? Você quer ir direto pro bot? Isso, eu vou pra nessa torre lá no bot. Eu dei 40 fits até agora e... Beleza, valeu. Caio, só pra te dizer, eu andei também, tá? Porque eu só usei uma ação. Uhum. Beleza. Acho que é isso. Os minions não agiram? Eu esqueci deles, eles não agiram pra isso que eu acabo o turno de todo mundo. Eu esqueço deles. Kyoko, sua vez. Vocês vêm aqui chegando em cima o Tokoyami. Chegou ele e os minions. Eu falo pra Kyoko, cuida das galinhas! Tá, pode deixar. Eu tô terminando de serviço aqui mesmo. Caio, tipo, me ajuda aí. Dá uns pings nos personagens quando for eles, se a gente estiver vendo eles. Beleza. Valeu. Beleza. Defenses. Vitalidade contra dano 5. 8. 8, 8, 8, 8. 5 fala aí. Cara, e se ele fez as galinhas? Aleluia. Onde foram os olhos quebrando, tremendo e destruindo. Cara, embaixo delas tinha um compartimento, né? Uma. Um alçapão. O alçapão abre pros lados, assim, eletronicamente, e sobe o que parece ser um pequeno pedestal. E no topo dele, uma motoca, cara. Da hora. Dá isso pra mim ou pra Sakura que a gente não se move. Mas essa... você saiu e foi lá pra baixo? Eu tô perto. 250? Pô. Isso. Só que ela só pode mover 250 fits, depois ela fica sem combustível. É uma investida grande, chega em qualquer lugar que quiser, basicamente no mapa. Mas ela pode levar 2 pessoas, aparentemente. Pode levar 2 pessoas. Você pode ir empurrando ela pra aí também, se você não quiser gastar ela agora. Fique à vontade. Eu vou falar pro Katsu, que tem uma moto ali. Uma moto de corrida.
Não sei quantos cilindrados ali. Sei lá. Ele vai querer a moto? Vou! Eu e a Sakura tá descendo pra cima. Sakura, você me ajuda lá em você, cima? Você olha ali, o Kyoko, na frente da moto, tem quatro botãozinhos. Um com o desenho de cada um dos seus aliados. Ah, então eu posso mandar pro... Uhum. O Katsuno, então. Tá, aperta o botão lá pra mandar pro Katsuno e fala, ah, agora vai ter que ir alguém lá no top lá, né? Eu vou. A Sakura aí... ajudou o Hiroshi, então. Aí, tipo, vem uns drones, pega uma moto e deixam aqui. Soltam aí, uma motoca da hora, cara. Não é qualquer moto, é da hora. Vez do Izal. Eu vou ver um pouco pra cá, só. Beleza. Só pra ver o... E você vê aí uma criatura vermelha, robótica, escrito na frente dele, Power Serum Guardian. Isso parece bom. Power Serum. Ok, né? Deve ser pra destruir a torre, né? Beleza. O Izal continua em sua luta. Ele fala, por favor! Você não vê o que tá acontecendo? Me ajuda! Me ajuda, Mushi! Ele fala, tá bom! Só porque eu tô tentando apanhando. E ele se transforma na forma de dragão dele. Ele tava até agora como o Sol. Exato. Ok. E agora que ele é um dragão, ele ataca o bicho. E ele acerta, agora o dano é melhorzinho. E ele continua machucando a criatura que ainda não caiu. Sakura, sua vez. Bom, eu vou gastar ação mirando, vou atirar, e daí eu não entendi se é pra eu subir com o Peppa ou se é pra eu ajudar o Hiroshi. Se eu tiver que pilotar essa coisa, você vai ter que subir comigo. Bom, eu atiro no Hiroshi e me movo, então, pode ser? Fala que tem piloto automático, Kai. Não tem, a moto não tem. Mas é fácil descer, mas... É fácil descer, de repente tá o Peppa com a cara no rio. Pode ser ou não? Pode. Precisa rolar de novo? Você rolou o ataque já? Não vi. Já rolou lá atrás, peraí. Rola de novo então. Rola de novo. Acertou, com certeza. Beleza. Você cura um, Hiroshi. Você leva um tiro assim, puf, raspão. Você tá em material, Hiroshi? Não, né? Não. Não, beleza. Assim não. Então, acerta um tiro senão, em você. Senão eu não tinha nem perdido meu tempo. Ah, eu tiro de raspão em você assim, puff, e aquele tigelinho que estava sentindo desaparece. Se você tava desde, você não tá mais também, porque é um turno só, tá? É, o desde acabou. Aproveita a ligação das trevas lá, cara. Eu vou andar pra cá e vou... Eu só tenho direito a uma ação de movimento? Isso, você atirou, né? Beleza. E você vê o Peppa lá, irado numa motoca, cara. Imagina o Katsuro assim. Quando você sobe na moto, a sua roupa muda, assim, roupa de motoqueiro. A caveira atrás, é skin, sabe? Katsuro motoqueiro fantasma. Nossa! Caramba. Pera, não, ainda não é um RPG do Nicolas Cage, Caio. E cara... E o Nifron, espera os meninos entrarem aqui no canto da torre. Ele entra aqui também. E ele ataca a torre. Vamos ver o que eu consigo fazer com ela! Pega ele, Tibbers! E o cachorro dele. E ataca. Ele tá com power attack. E ele acerta. A Asteroid é uma torre, né? Ela não tem muita defesa. Mas vamos ver o dano. Ele acerta. 2 graus de Feather na torre. Caramba! Ok, eu achei que era mais difícil. Super efetivo! Eu tô rolando mal, cara. Tô rolando muito mal. Tô rolou 6. Você percebe que o dano dele era pra ser mais estável do que isso, sabe? Aparentemente a torre aguentou um pouco. Hiroshi, sua vez. Eu só posso fazer uma ação, né? Não.
A Sakura te curou, não curou? Não, acabou, era um, acabou. Um turno só. É. Acabou. O Daisy de um turno só. Mas não foi esse turno aí. Ah não, é verdade, sem razão. Não tinha acabado ainda, chegou agora só. Depois você já acaba o Daisy. Eu alcanço esses caras do meu lado? Alcança, tá do seu lado. É. Então eu já vou bater neles, já que eu não posso sair andando e bater no Todoroki. Uma espadada nesses bichinhos aí. Cadê? Ah, velho. Rapaz, você errou o Minion, rapaz! Ah, meu Deus, errei o last hit, errei tudo, mano. Meu Deus. Ah, não. Beleza, roda o turno. Agora eu vou fazer as edificações atacarem. Então, morre o Minion, que é a torre mata um aqui, tá? Cai, pinga, eu não sei o que você tá fazendo. Então aqui a torre, valeu, basicamente dá um ataque no Minion. E o Minion atira na torre. Ah, a gente não tá batendo nas torres, a gente tá apanhando. A gente bateu em alguém, sei lá, né? Se vocês quiserem dividir agora, vai lá. E a torre tomou um de dano, cara. As minas conseguiram machucar um pouquinho a torre. Deixa eu ver os outros lugares. Ó, aqui em cima, a torre destrói um Minion. Cai onde? Peraí. Você não gostava desse negócio, tem que usar aqui, né, esse jogo. É, esse mapa é muito grande, eu não faço ideia o que você tá fazendo. Aqui a torre destrói um Minion. Ah, os Minions aqui atiram nos Minions de lá. Caramba, Minions. Porra, Minions! Deram crítico! Porra! Esses Minions aqui são porra. GG Minions! GG Minions! Dano é 4, beleza, tá aqui. 3 graus, cara. Porra, meu! Mata. Uma quantidade grande de Minions aqui. E os Minions aqui atiram na torre. Acertam. Mas a torre resiste completamente. E o Tokoyami Dark Shadow atacando as torres. Consegui dar na torre. Deixa eu ver se tem gente lutando com bicho. Tem no time inimigo, né? Tem o Izal e o... Eles estão... A gente vê eles ou não? Não. Tá. Não. Então, o Izal toma um soco na cara da criatura que ele tá enfrentando. Não, tipo, o Ricardo não tá jogando, mas os dados ainda estão com ele. E ele apanhou, cara. Toma. E ele apanhou do bicho. Caramba. E o outro bicho baixa no barco com tudo também. Caralho! O barco morreu? O barco tá staggered. Caramba! Nossa! Bakugo vai lutar no bicho agora. Ele, filho de uma mãe! Da onde a gente viu o grito? Cara, eu não sei daqui. Nem o que dizer. Eu sabia que esse time ia se autodestruir. Beleza, tô dando aqui. Vez dele. Beleza. Vou tentar sair do seu efeito, Fael. Então aqui com a fortitude, né? Isso. Descerá 30, né? Falei 26, cara. Não. Então eu não saio do seu efeito. Eu não tenho ação, né? Eu não faço nada. Eu tô paralisado aqui. Tá estando. Continuo paralisado. E defenseless. Bakugo, ele fala, desgraçado, sapo maldito! Que a sapa tá fazendo? Joga um raio nela. Tava torcendo tanto pra ser um... Caralho, ele tá numa briga eterna com o sapo ali, só que assim derrotar. Katsu, sua vez. O quão fácil é rodar essa moto? DC 10. De que é inteligência, né? Não lembro qual que é a perícia. Só rolar. Vehicles é destreza, tem o zero.
pode ser, ok. Se for technology, aí eu não preciso nem rolar. Pode ser os dois, tanto faz. Ah, pode ser technology? Pode. Então tá, Sakura, você quer ficar ou você quer ir comigo? Eu vou com você. Chura, eu só tenho uma missão de ajuda. Então dá pra levar a Sakura junto na moto? Dá. Pego ela? Dá sim. Então bora lá. Você vai pra onde, Peppa? Eu vou pro top. Sakura, eu acho que seus tiros distraem os minions, tá? Uhum. Pode deixar! Então, Peppa, senta aqui. Sabe, tocando aquele rock pesado. Senta aí, Sakura. A Sakura senta na moto. Born to be wild, cara. Sabe aquela roupa de gangue feminina? É o que eu tô vestindo agora. Uhum. Você não atravessa esse matinho aqui. Você entra na água aqui, sabe? Jogando água do outro lado. Mano, Hiroshi, passa... se você atacar na água, você eletrocuta todo mundo. Passa em frente a uma criatura aqui, gigante. E ela ruge. Eu tá acho que a gente achou. Force Guardian. E vocês sobem até aqui, com o resto da atenção de vocês. Cara, eles deram ult da Talaia aí agora. Basicamente. Chegam aqui. Isso daí foi o quê? Uma full round? Acho que foi, se já aconteceu, andou. Quanto tem aqui? 182. Isso foi uma ação de movimento. Você pode agir ainda, Peppa. Dá pra vocês chegarem até aqui, perto aqui ainda. Pega o Minion! Protege a torre! Pega o Minion que eu bato no Tokoyami. E eu bato no Tokoyami. Beleza. Pera aí que eu tava tentando bater com a moto. Parece mano, bom. Mano, isso é seu amor! Acertou, cara. Por quanto passou? Ixi. Já te falo que passou por bastante. É parar, né, o seu? É. É, parry. Passou por 2 graus. Por 1 não vai por 2. Por 1 não vai por... É, por 1 não vai por 2. Então, é 9, 14 de dano. É. 14 de dano. Ele está staggered. Chega... São 3 degrees of fail. Ele caiu. Não, ele tá staggered. Pra cair a 4 níveis. Pra cair são 4. Ah, é? Com dano, pelo menos. Com se cair, se cair de novo, 3, ele cai, né? Se for tipo, mais uma vez 3. Cara, e você chega aí com a sua moto. Correndo com tudo. Chega aí. Eu já tiro o seu véu, assim, cara. Que agora tem umas caveirinhas nele pintadas. Na sua skin de... gato no fantasma, já bate nele vários sopros. Da cara dele. Droga! O Tokoyami tava muito avançado. É. Sua vez, Yurei. É, onde eu tô mesmo? Peraí. Mexei. Ah, Nifron, né? Vou pra cima dele. Atravesso o Nifron e ataco. Pra ver se ele para de bater na torre. Não, pera que eu rolei minha defesa. É isso mesmo? Não. Tá? É que eu pensei coisa de defesa, eu fiquei na dúvida. Acho que eu rolei a minha defesa. Cara, esse é erro, Nifron. Vai pular pro lado, assim. Ele ouve o seu barulho, né? Seu ataque faz barulho, né? Ele sabe se você tá aqui. Faz isso? Esse não, só o da espada que faz. Beleza, então ele não sabe de nada. Então ele tá. Deu um passo pro lado, assim. Vamos destruir essa torre, apenas pensa nisso. Acho que o Muino morreu aqui, né, naquele turno. Tokoyami. Cara, o Tokoyami tá staggered. Levou um puta golpe na frente, assim. Viu aí o Peppa e a Sakura aqui em cima. E ele fala, Dark Shadow, me proteja! E ele se envolve com o Dark Shadow, assim. Kyoko, sua vez. Então, Kyoko está aqui. Você está vendo sei. O Red aí na sua frente aí. Power Saturn Guardian. É. Se eu atacar ele, me ataca também? Ataca. Oh, shit. Tá, eu vou tentar. Qualquer coisa, eu... deixa aí. Beleza. Você errou. Errou! E o Red esquiva do seu golpe? Não, cara.
Cadê o lixo? Cadê o lixo? Izal agora se forma dragão, bate novamente na criatura. Agora ele acertou. Agora ele acertou. E ele destrói a criatura. E ele pega alguma coisa. Ele fala, olha que legal isso aqui. Ele anda. Sakura, sua vez. Então, Caio, eu posso ligar a luz da moto em cima do Tokoyami? Pode. Boa do mundo. Pode. Ei, Tokoyami, leva essa sombra pro baile agora, cara! Leva a luz em cima dele, mano. Ele dá queixada em quase. Não, luz, não! Ele tá mais fraco, tá bem mais fraco. Isso foi uma ação de movimento ou foi uma ação padrão? Acho que foi movimento fazer isso. Que atira no Minion? Eu atiro no Minion. Ah, eu não tô conseguindo me... Peraí. Tem uma super motoca. Tem uma moto em cima de mim. Eu tirei a moto, mas é só pra me mover. Beleza. Voltei a moto pro lugar. Rifle bater. Esse robô aqui, né? Tchup. Uhum. Crítico. Mano, a galera do técnico me odeia. Eu já dou um high five pra Sakura. Graças a você, eu tô indo com o Bakugo pro baile, cara. E, tipo, espero que não tenha luz nesse baile, só luz negra. E, tipo, se ele só é o Minion. Infelizmente, eu dando em área, é difícil. Vai ser só em mim, tem apenas um. Que a torre vai destruir o turno dela, basicamente. Nifron. Beleza, o Nifron tá de boa na lagoa, suave na espaçonave. Tranquilo no mamilo. E vai dar um alt attack, power attack na torre. Ah! Qual que é a E ele erra a torre, cara! Ele erra a torre! Oh. Droga! Essa torre tá parada! Droga, o que tá acontecendo? Isso é bug! Lag! Imóvel, sua vez, Hiroshi, você não está mais staggered, tá? Beleza, então vou chegar aqui no Todoroki e dar uma espadada nele. Yeah. Ele tá defensive ou stunned, tá? É com tudo também, viu, cara? Acertou. Acertou tranquilamente. Agora ele tá em defesa 10, cara. Ele defenseless. Quanto que é o dano? É. 8 mais power attack. Então é 13. Gente, só pra falar que uma pessoa chamada Kamina chamou o Tokoyami de galo de macumba. E você acerta um belo corte nele, ele toma dano, mas ele ainda tá em pé, ele parece ser bastante parrudo. Paralisado, ele ainda consegue lutar. Ah, droga! Vez dele, vou ver se ele se recupera da paralisia do Yurei. Caio, pera, eu acho que foi um crítico. Oi? Defenseless. Attackers que make attacks on defenseless opponents as routine actions. Caio. Se ele esquecer o routine check ele fizer um ataque normal, qualquer hit é tratado como um crítico. Uhum. Tá, então é um crítico. Tá, beleza, eu não sabia disso. Então o dano é 17, né? Vou rolar de novo aqui então. Beleza? É o equivalente a 2 degraus. 2 degraus. Não, ainda não morreu, mas tá bem machucado. Ô, Kai, eu tinha esquecido que o Todoroki tem que fazer o ataque de coisa lá, a defesa. Fortitude. Oi, como é? Fortitude. Ah, sim, sim. É 23. Passou? Não tô vendo. Tem bug no erro 20. Saiu. Deu 21. Beleza, mas então eu estou... Ele tá imóvel agora, que é acumulativo. Ah, eu já tô. É. Eu tô paralisado e imóvel, cara. Tá triste a vida do Todoroki aqui. Stunned, se eu não me engano, é defense plus immobile. E ele não pode nem chamar os aliados, que ele não consegue falar. Nossa.
vez do Bakugo, ele fala, ih, Bakugo, toma isso aqui que eu peguei naquele bicho ali. Aí o cara, o que isso faz? Experimenta, cara. Ele toma alguma coisa e ele se sente muito melhor fazendo isso. Obrigado, isso é muito bom. Agora eu vou acabar com esse sapo, filho da puta. Ele erra o sapo. Ah, sapo desgraçado. É um sapo muito liso, cara. Sua vez, Katsuro. Vou bater no Takoyami. Pera, rodou o turno. No turno do Hiroshi, peraí. Deixa eu fazer isso que eu esqueci. Sempre esqueço, cara. É, sempre esqueço desse negócio. O sapo ataca o Bakugo. Acerta. Rolou um Bakugo. Caralho, Bakugo! O Bakugo caiu, não caiu? Caiu. Ele tava staggered antes, então. O Bakugo morreu pro sapo, cara. Como é isso? Ah, meu Deus do céu. Deixa eu ver uma coisa. Eu quero dizer aqui. Que quem sabe faz ao vivo, Caio. O sapo acertou o Bakugo, cara. O Bakugo tá staggered, fica caído. Ah, meu Deus do céu. Aí o Red ataca a Kyoko. Ah. 29 dando 4. Não é dando 8, DC 23? É 4, tá errado ali. É 4. Ah, é 4 dano? Uhum. Nossa. Tá errado o DC ali. Totalidade dando 4. Galera tá mandando o Bakugo parar de fidar, Jungle. Apareceu escrito Bakugo executado. Cara, Jungle tá cruel. Mano, cara. Ele deve tá muito puto, velho. É. Kyoko, você tá dazed e tomou um de dano. Galera tá falando que esse sapo é o pai da Tsuyu. Beleza, esse Minion aqui desaparece. Qual? O Minion aqui de cima, que ela tá fazendo Takoyami. E esse outro Minion aqui agora ataca o Takoyami, basicamente. Kai, vai pingando, eu nunca sei o que você tá fazendo. Crítico! Takoyami vai morrer pro Minion! Ele corta outro time por fidar! Morrer pra Minion é feed intencional, cara. Ficou apenas. Staggered. Cara, aí o Takoyami tava com o tiro dos Minions. Os Minions tá atirando, né? Caralho, tá parecendo aquele jogo de chão americano, cara. Tem mais alguém pra tirar? Alguma pra tirar ainda? Deixa eu ver. Você me pulou, Caio. Torre lá de baixo, acho também, não sei. Na verdade, em todas as torres, acho. A torre e os Minions ali embaixo atiram. Então, a torre elimina o Minion. E esses Minions aqui atiram na torre, basicamente. Eles acertam em cima. E danificam um pouco a torre, cara. A torre do meio tem alguma coisa pra fazer ainda? Acho que não, né? Ah, a torre de sobre o Minion, verdade. E os Minions aqui atacam a torre. Qual que era a torre que só tinha um Minion? É a do Peppa, que morreu. Tá. Que não foi destruído. Beleza, ela acerta. E ele tá destruindo a torre, cara. Os Minions estão aqui quebrando a torre. Agora pode ir, Katsuro. Beleza. Eu vou bater no Takoyami. Beleza, então ele tá aí, envolto no Dark Shadow. Dessa vez só passei por um, né? Dando 7. O Dark Shadow foi enfraquecido, né? Sim. Você acertou. É parar, né? Não, você acertou sim. Parry. Beleza. Não, peraí. Tô fazendo besteira. Eu tenho que atacar de volta com o Dark Shadow. Parei seu ataque. Então você vai atacar com os seus panos, cara. E Dark Shadow vai engolir os seus panos e segura, diz assim. Mesmo enfraquecido.
Beleza. É o Deflect. Coisa que a Kyoko faz, basicamente. Deflect ele não pode fazer com ele mesmo, né? Pode. Só contra outro. Pode usar como rank, como legal. Rank que... da Deflect. Só que é uma ação, como fala? É uma ação de... Padrão, ele fica, né? Parado. Não. É, ele não faz nada, ele só tá defendendo. Próximo turno, se ele não sai, daí ele leva o hit da torre. Lista de passagem, não tem mais minion aí. Agora sim, olha aí. Eu acho que ele não pode sair da torre, então. Ele Oi? Tá staggered. Ele tá staggered. Não. Ele pode sair da torre. Próximo do turno, beleza. Só que daí ele não pode usar o deflect. Yurei, sua vez. Tá. Vou continuar no knife run ali. Tentar de novo. talvez não sei. Caralho. Cara, o Nefron tá dando um patinho pro lado, um passinho pro outro. Ele tá caetando, sabe? Você sabe que tá caetando. Pera. Ele tá me vendo? Ele tem desvantagem? Sim, tá com metade da defesa. Qual que é a metade da defesa dele? 13. É. Achei que era 12. Não. Peraí, isso é contra parry, né? É o DC do save, que é... Acertou sim. Beleza, então eu tenho que colar dodge agora. Caiu. Acertou, nossa, 3 graus eu acho. Tirou 2 no dado, 3 graus e ele cai. 9? Não, é 2 graus só, porque é 20 versus dodge. Ah não, você tá com ataque poderoso, né? Tá com para-ataque. Beleza, cara, e você atravessa ele. Ah, ele grita assim e cai dormindo no chão. Ufa. Eu ia falar First Blood, mas o First Blood foi do sapo. Tokoyami sai aqui e entra no mato. Ele não está usando a defesa dele no momento. Mas vocês não estão vendo ele também. Kyoko, sua vez. Tá tentando morrer pra jungle ainda. Acho que eu vou dar um ataque em área, porque, né? Single target, não tá dando muito certo, não. Beleza. Acertou. Eu acho que eu tinha um single que era 17, dava crítico, né? Negocinho, mas enfim. Você acertou ele 2 graus. Ele tá machucado. Não morreu ainda. Izal. O Izal não, Bakugo, não! Ele guarda pra ele o negócio, já que o Bakugo morreu. E ele continua batendo no sapo, afinal de contas. Ele vai morrer pro sapo agora. Ele é... Caralho, mano! Pro sapo! Qual que é o problema desse sapo? Errei o ataque. Eu acho que a gente vai sair dessa simulação, os caras vão perceber que o sapo tava um nível muito mais alto do que era pra ele estar, e deu bug. Eles vão mudar o tower, sei lá o que, pro sapo. Então, né. Ah, Kai, o Nifron tá lembrando que ele tem um ponto heróico, tá? Você quer usar o ponto heróico no seu personagem, Nifron? Deixa eu dar. Quer nada não, quer não. É... esquiva, né? Rafael. Oi? Isso. Não, eu não sei, ele vai querer usar, ele só falou que ele tinha. Eu não sei. É o primeiro, é. Nerfa o sapo. Ele falou óbvio. Óbvio. Beleza, então foi 23. Quanto é esse negócio? 30, né? Isso. 20. Eu não sei. Então não lembro agora. Tá certo. 30. Isso, 30. Beleza, então 23. Então foi só 2 graus. 2 graus era o que mesmo? Stunned de... Defenseless Stunned. Defenseless Stunned. Bem, não está incapacitado, está apenas Defenseless Stunned. Usou cura? Purificar? Não foi? Beleza. Nifron. Okay. Bem, ele vai tentar se recuperar do efeito dele. É 25 DC, né, Rafael? O quê? Da sua habilidade? Não lembro. Eu não sei como conta essas coisas. É, qual é o DC? 25. 25? Beleza.
Com power attack é 25. Recuperação é 20, acho que tá ali em cima. Isso. Então ele se recuperou. Então ele acorda. Que diabo foi isso? Mas ele perde turno, né? Porque ele ficou agora. Caio, uma dúvida. O crítico não entra aí, né? Não, nem o crítico no power attack. É só no, no pra dar o efeito. Então seria 20, recuperar é o efeito normal. Sim, ele passou, pelo 20. Beleza. Vez do Hiroshi. Sua vez, Hiroshi. Ah, vamos lá. Como que tá o Todoroki? Cara, bem machucado. Mas ainda vivo. Bom, vou tentar a coisa ainda, então. Outro ataque nele. Um power attack. Qual que eu descer? Foi crítico, cara. Crítico. Então, qual que é o DC? Seria 23 com power attack, né? Então, com crítica mais 5, não é? Uhum. Isso. Então é 23 mais 5 dá o dano. Eu quero saber o dano, na verdade, não é o DC? 28. Então o dano é 13. Oi? Não, o dano é... O dano é mais, né? Porque o dano é 8, mais 5 do power attack, mais 5 do crítico. Então o dano é 18. 18. Caralho. Por que não tá rolando meu macro? DC é 28, acho. Não. Só um segundo. Não sei. Se o dano for 18, o dano é... 33? 33, hã? Uhum. Caralho, o macro não tá indo. Eu vou rolar um post do normal aqui, peraí. Eu deixo a conta pra vocês, que eu fico bem perdido nessa parte. Não, o macro faz tudo, mas, tipo, ele não foi. Caralho, o que eu tô fazendo? Ah! Reseta o macro, não sei. Eu tô tentando fazer isso, mas eu tô sendo besteira. Ah, tá. O meu internet tá lento, eu acho. Gente, Calvinte, qual é o seu problema, cara? Eu não tô tentando entrar em você, eu quero entrar no seu negócio do macro. Fica entrando na campanha, sabe? Então, não sei, cara, tipo... Todoroki é forte, Ibrahim, não sei. Ele é dois ranks acima da gente, em questão de power level. Mas são críticos. Tão falando que o Yurei é um Nocturne, que ele atravessa o mapa e dá crítico no pessoal aí. Nocturne. É, mais ou menos isso, cara, é uma boa aproximação. Beleza. Vitalidade, dano, 18. Gente, não vai! Ah, que desespero. Vai no old school, Caio, vai no old school. Aperta pausa. Eu acho que o problema agora foi, eu acho. Beleza, 4... Cara, no meu eu tirei 5 graus, no meu eu tirei 4 graus. O que você prefere, eu acho. Calma lá, oi? Não foi 5 graus de falha, não foi 4, qual você prefere? Ah, vamos por 5, os dois ele vai cair, não vai? Vai. Exato. E você dá um super soco na cara dele, de elétrico assim? É espada. É espada, então aqui você faz um corte, eu esqueço. Você faz um super corte, com espada elétrica nele, ele cai no chão incapacitado. Ele fala, espere no X1, eu quero ver no X1. Só que é um jogo em grupo, cara. O Nefro falou que ele tá pingando pra pedir ajuda aí embaixo. Vou deixar, Nefro, eu vou te ajudar. Te ajudar a voltar pra base. Mas você sabe, tem que matar os outros agora e mostrar a maestria, é isso que eu acho. E volta pra base, o Catro também, pra eles voltam. Catro, sua vez. O Todoroki tá no mato, né? Tá no mato. Tem alguma coisa especial... Bom, a gente não sabe se algum mato tem alguma coisa especial, né? Eles não sabem. Eles não estão vendo ele, o importante é isso. Oi? Vocês não estão vendo ele, o importante é isso. Uhum. Não acho que vale a pena gastar um ponto heróico num cara que tá morrendo. Eu vou entrar no mato e vou bater nele. Droga! Ele sabe disso aqui! Peppa, o Dark Shadow aqui é mais forte, mas pode bater. Eu tô sem Dark Shadow, porque eu vou usar... Eu vou ouvir, mas não pode dar bala. Cara, e é contra parar, né? Ele se defende do seu golpe. Dark Shadow bloqueia o golpe. Caio,
Cara, é isso. Muito da hora ter um campeão com tipo um Blitz pra puxar pra debaixo da torre. Sua vez, o Knife acabou de se recuperar. Ele sabe que tem alguém aí agora, afinal de contas. Não sei. Ele grita: socorro, tem alguém aqui! Me ajudem! Knife, cadê você, Bakugo? Eu morri! E você, não aqui! Você, cadê vocês? Eu tô enfrentando um sapo! E você, Takoyami? Estou enfrentando duas pessoas de uma moto. Eu falo pra Sakura: mira a luz aqui! Pode deixar, assim que for meu turno. Ok, Caio, ele se recuperou totalmente? Sim. É sair tudo, eu não lembro, falar a verdade com você. Eu não sei como são essas coisas. Se ele recuperou, ele recupera tudo. Ele tá, volta 100%. Bom, como isso é uma simulação e eles não vão morrer de verdade, eu vou com a espada. Beleza. Vamos lá, eu atravesso ele de novo e mato nele. Então sua mão virou sua mão fica envolta por uma lâmina espectral e você vai cortando ele. Crítico. Cacete, vocês não gostam das pessoas do NPC, né? Vocês não gostam dos NPC. Então, a gente tem problemas com os nossos colegas de sala. Então o dano foi quanto? O dano foi 10? O dano foi 20. 35, desceu. Ah, o dano, eu quero saber o dano. 15. 3 degrees of failure. Ele está staggered, mas ainda vive. Oh, 15 não, desculpa. É. 20. É. 20. Ele caiu. Oi? Ele caiu. Não, tá certo. Tá certo aqui, não, o Kai colocou 20. O Kai colocou 20. Beleza. Não, mas 20, é 25 o DC. Ah, não, tá certo, é 20. Não, 20, é o dano. 20. É o dano que importa, não DC. 20. Bem, beijo Tokoyami. Peppa, agora que você tá aí no escuro, você vê aquele corvo gigante surgindo dele. Prepare-se para enfrentar o Dark Shadow. Eu fico mais forte quando estou no mato. É. E eu tiro muito ruim no meu dado. Mas pegou, eu não tenho parry. Beleza, então dando 12, Peppa. Ponto heróico, ponto heróico. Você ouve o All Might rindo de você. Rindo de você? Então, né? Rindo pra você. Beleza, se você usar o macro, sim, ele calcula automaticamente. Inclusive, eu acho que Tokoyami devia ganhar bônus pra bater no gótico. Ele deve ficar mais forte com toda essa escuridão aí ao redor. Então, 30 contra 27. Não tomou nada, né? Basicamente. Tomei nada. Tudo. Beleza, e cara, o Black Shadow ia direto em você. Por um instante, você achou que ia acertar você. Aí você lembra do All Might, cara, da risada dele, do seu lindo sorriso contagiante. E você, não, levando seu véu assim. E o véu e o Black Shadow se chocam assim. E tipo aquela cena do Avengers 1, quando o martelo do Thor se choca com o escudo do Capitão América. Só um flash aí. Yoko, sua vez. Você continua batendo no Red. Morceia! Cara, isso explode ele. Oel? Boa! Uhum. Aleluia, irmão. E ele desaparece assim. Abre um compartimento embaixo, o compartimento sobe. E nesse compartimento tem uma única. Uma única seringa vermelha. Essa seringa aqui. Caio, o Nefro fez uma pergunta interessante, se eu tô sem ar. Ainda não, você tá contando os turnos? Não, mas eu chuto que já passou pelo menos uns 6. Sim, por aí. Acho que não. Sério? Acho que sim. Essa seringa aqui. Kyoko. Tipo, eu não tô conseguindo colocar marcador no meu token. Não? Não. Como assim? Não aparece a opção. Se eu clicar no knife, não aparece, por exemplo, mas quando eu clico. Tenta no... agora. Agora foi. O que você fez? Eu tenho uma coisa errada nele. Ah, valeu. Beleza. Cara, eu consigo mandar isso pra alguém? Consegue? Pode apertar um botão ligado pra alguém. Aham. Uhum. Eu vou mandar pro Yuri ali. Yuri, a Kyoko aperta um botão. Parece um drone. O drone pega alguma coisa e vai voando na sua direção. O drone vem. Com uma seringa na sua frente.
Obrigado, que isso? Kyoko? Será? Aumenta seu dano. Ah, valeu! Eu guardo, Caio. Beleza. Faz o teste de poder pra mim. Não precisa não, precisa não. Hã? Você consegue manipular o seu corpo pra não pegar o negócio? Acho que sim. Tem precisão. Beleza. Precise, só. Izal. O Izal continua em sua luta contra o sapo. Morra, sapo maldito! Pelo poder do dragão! Ele ainda tá lá no sapo ainda. Meu Deus. Ele não consegue acertar o sapo, cara. Chama o Ricardo aí, cara. Fala que o Ricardo tá dando azar pro sapo, cara. Sakura, sua vez. Eu vou... Com ação de movimento, eu vou mirar a luz ali no matinho, vira a moto. Você tem que entrar com a moto lá pra fazer isso, na verdade. Beleza. Eu vou com ação de movimento lá. Então, tinha alguma coisa no rio, Caio, quando o Yurei passou lá? Tinha um dragão. Pergunto pro Yurei. Yurei, só o dragão? Tinha mais nada? Só o dragão. Tá. E eu vou... O Katsuru tá bem? Precisa que bata nele? O Katsuru tá bem. Ele tá suando frio, mas tá bem. Beleza. Outro pouco, mas tá bem. Ah, e eu vou buzinar só de zoeira, porque a Biel Japa falou. Bibi! Beleza, você joga a luz aí, ele... Droga! Vez o Nifron. Nifron tá staggered, né? Uhum. Bem, como o Nifron não consegue... teoricamente, bater em você, ele vai bater na torre. Então, ele usa tudo que ele tem na torre. Morra, torre maldita! Ele acerta a torre. Dano... 12. Vamos lá. A torre tá mais um pouco quebrada. Hiroshi, sua vez. Bom, eu vou... voltar e bater nos mínimos. Esse beleza. Não... vou vir aqui e bater nesses mínimos. Fel, coloca lá em cima no placar de abates. 2-0 pra vocês. Beleza. E você vai lá e você bate e mata... É um ataque só, né? Você bate o meio. Matou um Minion. Beleza. Vez da Minions e Torres. A torre destrói o Minion aqui em cima. E o Minion atira em você, na verdade. É que você tá aqui. O Minion atira em você, Hiroshi. Caso ele bate em você. Com a... te dá um soco. Ele te erra. Beleza. Aí aqui em cima, os minions aqui avançam. Eles deviam ter avançado algum tempo já. Eu tava enrolando com eles, provavelmente. Uhum. Eles avançam e atiram na torre, basicamente. E eles danificam a torre significativamente. E a torre destrói um deles, né? Beleza. Qual torre aí, que eu vou bater? Aqui em cima, na torre do top. Ah, valeu. Tamo levando o top. Aí aqui embaixo, a torre mata os minions do Nifron. E os minions do Nifron atacam a torre. Ah, cai, vai pingando. E você? Oi? Onde você tava, aqui embaixo? É que eu demoro pra chegar. Eu sei, eu também esqueço de coisar. E eles estão lá batendo a torre vai ficar quebrada, cada vez mais destruída. Ainda viva, mas cada vez mais destruída. Quantos minions ainda beleza? Tem? Tem 3 minions aí. Valeu. E... deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa
tipo, surgem mais minions e eles avançam, basicamente, na base de vocês dois, sabe? Então surgem mais minions aqui embaixo também. E eles já estão avançando. Ou tá cortando? Oi? Estamos te ouvindo. Vocês estão... Tá cortando ou estão ouvindo de boa aí? Eu acho que tá cortando de vez em quando, né? Tô te ouvindo. Tô ouvindo de boa. Parece normal. Tá normal. Beleza. E tem o sapo contra o Izal. Sapo ataca o Izal. Sapo! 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 Melhor sapo, cara. Melhor sapo. Nossa, sapo, cara. Sapo. Ele tá staggered. Oh, eu quero dizer que esse jogo é uma homenagem pro Izal, onde quer que ele esteja agora, porque ele tá com um personagem sem ele. Cara, a gente tem que achar esse sapo não pra matar ele, pra dar um beijo nele, agradecer aí tudo que ele tá fazendo pela gente. Beleza, sua vez, Todoro aqui. Ele acorda na base. De ouve, eu voltei a mim novamente. Isso é muito estranho. Bem, tenho que parar os minions, senão eles vão lá e destruir a torre. E o Todoro aqui volta pro combate. Ele desliza até aqui. Tudo que relaxa, a gente ainda nem chegou a ver a torre de vocês. Estamos levando top, não sei do que você tá falando. É verdade! Eu tô longe. Dá teleporte aí pra cima daqui a pouco. Katsuro, sua vez. Eu vou bater no Tokoyami. Caralho! Tá difícil. Você protege com o Dark Shadow. Yurei, sua vez. Nifer ainda tá vivo, né? Tá vivo? É. Eu ia dizer vive forte, mas tá um pouquinho fraco já. É, vou de novo. Atravesso ele e vou tentar um outro ataque nele. Ô Kai, quanto tempo dura a seringa lá mesmo? É... 5 golpes. Cara, eu ainda não usei. Eu ainda não usei. Tá guardado. Eu bato. Beleza. 12, você acertou. Crítico. Acertou. Ah, caralho. Crítico. Qual que é o dano? Era 20, DC 35. Dano 20. Corto dano. Dano. Cara, e você fez um corte no Nifron? Ele desaparece. Não! Ele grita assim. Ok. 3 a 0. O do sapo contou como abate nosso? Pode colocar aí se quiser. Não, deixa. Vez eu tô com a Yami. Maldita moto! Dark Shadow, dê um jeito nela! Não. E o Dark Shadow erra a moto. Ele vai em direção à moto, mas as luzes são muito fortes, assim, ele não consegue, sabe? Não! Kyoko, sua vez. Vou me mover até aqui, mais ou menos. Já tô staggered aí. Você tá... Acho que era, né? Acho que era dazed, na verdade, já passou. Era um turno só. Então eu posso atacar, né? Pode sim. Vou atacar os golem aí. Você manda um golpe contra eles, dando 8. E ele se machuca um pouco. Ainda bem que eu tenho um ataque em área, senão eu ia estar fidando quem o Izal lá. O Izal decide fazer a mesma coisa que você, cara, porque tá difícil. Dragon Breath! O sapo vai lá e tira um 20 no reflexo. Machucou o sapo. Rocket. Cara, o sapo. Rocket Launcher. Sapo morreu.
Ele mata o sapo. Caramba, você matou. Acabou o jogo, acabou o jogo. Acabou o jogo, Luigi. Tira o capacete, né? Sua vez, Sakura. Você está em cima da moto e tem o Tokoyami na sua frente. Bom. Ninguém tá machucado. A moto não tá machucada. Eu consigo atirar no soldadinho robô que tá aqui? Ele é seu. Eu consigo atirar na torre? Você tem que estar dentro daquela área ali, mas você consegue. Você tem que estar dentro dessa área branca aqui. Por quê? Tá dentro do... Tem um campo de força em volta. Ah, bom, eu continuo aqui então. Beleza. Bem, o Nifer morreu. Então ele vai dar respawn na base. Mas ele só age no próximo turno, porque ele morreu nesse turno ainda. E ele já chega na base tirando a camisa. Agora é pra valer. Hiroshi, sua vez. O Nifron avisou que ele tá dando surrender, tá? Vamos lá. Outro minion. Manda bala. Quantos tem aí, né? Tem dois. É, o Hiroshi é muito bom, o mid não. Ele demora pra matar minion. Você erra o minion. Porra. Beleza. A torre destrói o minion. Tem apenas o minion agora. O minion atira em você, tá? Mas bate em você. Cara, você errei? Acertei? Acho que errou. A defesa, o que que é? Dodge? É, parry. Parry, errou. E você falou foul? Não, pra substituir a Kyoko com o Hiroshi. Hiroshi tá bebendo as jungles. Sim. Talvez, talvez. Aí. Essa torre aqui ataca o Minion. O Minion ataca a torre. Ah, o dano é 6. A torre ignora todo o dano. Tem alguém batendo em alguém? O Kyoko tá batendo num bicho, né? Beleza, Kyoko, os bichos batem em você de volta. 17 te pega contra... A parar, pega, né? Pode rolar sua vitalidade, dando 4. Contra 4? Isso. Ah, de novo, velho. Bem, 2 degraus e você está... Você está... Esqueci a palavra. Staggered. Isso, Daisy. Você tem razão. Enjoy Daisy. Chegam minions aliados seus aí, Hiroshi, no meio. Ufa, tava na hora. É, mas olha quem chegou aí também. Droga, esse não tava na hora, não. Beleza, é a vez dele. Ele fala, você me derrotou a primeira vez, Hiroshi. Não acontecerá novamente. Não, vamos ver, né? Dá um passo pra frente aqui. Prepare-se! E te dá um Ice Blast. ¿17 contra a Dodge te pega? Não, tem 18. Caralho! E a gente erra. Droga! Você vai ter que ser um pouco mais rápido, cara. Bakugo. Barco ganhou 2 vezes. Katsuro. Vamos ver se a gente consegue terminar esse negócio aqui. Não. Briga de tanque lá em cima, né? Os caras se batendo, nada acontece. E tem uma moto por alguma razão. Sua vez, vira aí. Espera que eu tenho que me achar. Cheguei. 3 minions, né? Vou bater neles pra ver. Tipo, pelo menos diminuir um pouco os hits da torre. Tô indo. 11, pega? Cara, acho que 11 é. Caralho, mano. Eu sou... minha defesa é 13. Os meninos são verdadeiros MVPs. Isso é nível baixo, os meninos. Cara, eles colocando nesse dado, só pra me saber. 5, acho. Os dados estão malignos hoje. Vez o Tokoyami.
Beleza. O que, que eu faço com o Tokoyami, cara? Tá difícil ver o Tokoyami aqui. Tá no mato, tô calado por uma moto. Ele vai atacar a Sakura. Dark Shadow! 13 contra a Perry, Sakura. Tá, vou rolar Perry então. Não, não, olha quanto seu Perry. Olha quanto meu Perry é 7. Então é 17. 17. Se você clicar em defesa, ele fala quanto é o seu Perry exatamente. Beleza, Kyoko, sua vez. Só não tá Kyoko mais. Que é aqui nos golems, tá? Você ataca os golems. Eu só batendo os golems com dano de área. Mais um dano. Izal. Caiu, não? Oi? Caiu os golems, não? Não, o dano foi um só. Que isso? Os golems não estão tomando injuries. Ou estão? Estão, estão sim. Vocês devem estar vendo, talvez. Mas estão sim. Porque a vida está em cima da parte de vida. Né? Uhum. Beleza. O Izal vem até aqui. Dazed é qual é a penalidade mesmo? Você anda metade, eu acho, né? Não, Dazed você ataca ou anda. Ou ataca ou se move, né? Esse é Staggered, Peppa. Dazed é só metade. Se eu não me engano. Ou não. Não, tem razão. Não, não, Staggered é os dois. Staggered são os dois. Staggered é os dois. Você anda metade. E atacando só uma vez. É os dois, tem razão. Dazed só tem uma standard action por turno. Então você pode usar ela pra mover ou pra atacar. Uhum. E o Izal ataca alguma coisa. Rapaz. O Izal começa bem. Sakura, sua vez. Então, cavaleiros, eu acho que eu vou deixar vocês aqui e vou bater naquela torre, tá? Por favor. Seja vontade. Eu vou lá bater na torre. Você pode usar a moto mais um pouquinho, se quiser. É, bota pra gente a capa da gasolina. Eu acho que eu vou deixar lá aí. Beleza. Eu vou até... Você tem que estar lá dentro pra atacar. Então vou de moto. Ou não. Eu deixo a moto aqui, pode deixar. Eu vou você quer levar a moto? Eu posso fazer meu movimento. Eu acho que você teria me dito isso antes. Beleza, então. Leva a moto, vai, anda com ela e daqui vou você atira. Vou lá até aqui e daí eu atiro. Beleza, pode atirar. Aí você vai com a motoca super da hora, você pegou a skin de primeira também, sabe? Vrum, vrum, uma jaqueta de couro rosa. Vrum, vrum. Você acerta a torre do Cedré 10. Que brega, rosa. Mas seu tiro não foi muito eficiente. Você atirou na torre, mas errou. Não entendi, Caio. Acertou ou errou? Acertou a torre, mas... Mas não causou dano, né? Tem que falar a vitalidade. Entendi. Beleza. Bifron. Bem, ele acabou de voltar a si. Ele acabou de ouvir uma mensagem de alguém e tá indo pra esse local. É. Não vale, cara. Estamos falando que abertamente pra você. Sua vez, Hiroshi. Eu acho que tá no meio, né? Então você está encarando novamente o duelo. Com o Todoroki. Bom. Ao fundo mostra seu pai e o pai Todoroki se encarando, assim, sabe? Não, vamos lá, vou enfrentar ele, mano. Eu vou... Bom, só tem um mínimo, eu vou vir aqui direto no Todoroki e dar uma espadada nele. Com power attack e coisa. Crítico. Vixe. Cacete, mano! Qual que é o problema de vocês com os NPCs? 18 de dano, né? É. Ele tá staggered de novo. É, bom, de qualquer forma, faz o Affliction aí, Kai. Volta pra base! foi 22. Qual que é o dessa do Affliction? 23. Beleza, então eu tô com o primeiro nível. E você vem aqui com a sua espada e faz um corte nele. Ele diz, ah, de novo isso! Que droga! É a vez dele. Quer saber? Quer saber? Ice Trap! Dá um pisão no chão com tudo. Rola dodge desse 20.
God. Oh, damn. Beleza. Isso foi 3? Foi 3. Foi. Bem, se foi 3, tá paralisado, mas acho que foi 2 só, não foi? Não sei. Deixa eu ver aqui. 20 menos 11, foi só 2. 9, foi. Não, foi. É, tá no primeiro grau ainda. Ah, não, tá no segundo. Tá no segundo grau. Não, é que quando tá certo, já tem 1 grau de graça. Certo, é. você está imóvel. Ufa, se congela assim. Eu acho que você consegue agir, só pode se mexer. Pode tacar ainda se precisar, se eu não me engano. Uhum. Beleza. Pode sim. Vez do Bakugo. O Bakugo vai vir até aqui, Fael. Olhando em volta assim. Até onde? Sabe, procurando alguém. Até aqui. Onde? Aqui na sua frente. Ah, valeu, obrigado, não consigo chegar. Olhando em volta, procurando alguma coisa, assim, sabe? Atento. Não vou levar gank de novo. Katsuro, sua vez. Então, como eu tô fora do mato, meu plano é o seguinte. Quantos tokoyamis cabem nesse mato, mais ou menos? Isso é uma pergunta de prova. Dois, três. Três? Dois, três no máximo. Então tá. Eu vou fazer 3 ataques a menos 3. Eu vou usar o meu multi-target pra dar ataques a menos coisa. Beleza. Opa, errado. Peraí, são 3 ataques, um 23, um 12 e um 24, é isso? Isso. Vou rolar um D3, escolhe o número, Peppa. 1. 1 é onde está o Tokoyami, tá? Se eu rolar 1... Boa! Então qual que é o dano? É... O primeiro foi crítico, então é 7, 12. 12. O 26 passou. Aliás, 26 não. O 24. O 23 passou por algum grau o negócio dele? Acho que passou por 1, né? Passou por 1. É 18? Então é. Olha o meu roll aí em cima. 14. 14. Capacidade. 5 graus. 5 graus de sucesso. Isso é. Dá uma chicotada, ele cai. Não! E ele é teleportado pro Nexus novamente. E com minha ação de movimento eu vou andar. Então você atacou o mato sem visibilidade, cara. Yurei, sua vez. Tá. Caio, usar o negócio aqui é só... É free action, pode usar à vontade os itens. Ativar eles. Ativar eles no free action? Uhum. Tá, eu ativo. Venho pra cá. Pra pegar cover. E com a minha... Vem pra cá onde, que eu não tô vendo? Aqui. Beleza. E com a minha... Como é que é o nome? Standard, eu gasto só mirando. Eu tô mirando. Beleza, então você usa o Sun em você, você pega aquela injeção, injeta no seu braço. Você sente uma energia maior pro seu corpo, sabe? Com as veias ficam saltadas assim, sabe? E você se esconde aí e mira nele. Beleza. Tokoyami. Caiu. Tokoyami tá caído, esse não faz nada. Kyoko, sua vez. Ok. O que você faz? Balance. Beleza, e você ataca a criatura. 2 graus de Fadery. Tá quase morrendo. Mais um golpe desse ele cai, provavelmente. Izal. Eu acho que mais um golpe também cai. O Izal ataca com tudo que ele pode, a criatura na frente dele. Ah! Caralho, Izal. Ele erra. Cara, esse Ricardo tem muito azar, até que eu tento tá jogando. Só vê isso. É, o recarinho antes do... Antes dos level 4. Assim. Beleza.
Acertou. Mas resolveu da Mage. Torre aparentemente tá resistindo bem a seus tiros. Nifron. Onde ele tá indo mesmo? Ah, lembrei. E ele vai até algum local aqui. Hiroshi. Você está imóvel, bom, né? Você pode atacar ainda, você não pode se mexer só. Bom, é que eu posso atacar nele de novo. Foi 16? Não, droga. Só power attack, é 13. Peraí. Treze de dano, né? Uhum. 2 degraus de failure. Tá machucado e está dazed. E faz o teste. Dezenove. Não passei, né? Não. 23. Então ele tá imóvel agora. Tem dois caras imóveis se batendo na frente, basicamente. Os dois paralisados. Um congelado e o outro atracutado. Sabe, tá? Um cara tá preso em gelo, o outro cara totalmente... ele tá é Morgana versus Lux, né? Basicamente. Beleza, rodou o turno. Vamos fazer os minions avançarem. Então, esse minion aqui morre. Os minions começam a se bater aqui no meio, basicamente. Algum minion errou muito feio. O outro minion também. Eles atiram pro nada. Porque... Esses aí podem ser promovidos a Stormtroopers. O sapo da Kyoko ataca a Kyoko aqui embaixo. Não. Nossa senhora. Bem, dando 4. Pode rolar. 1 grau de falha. Você aguentou bem. Aí, esses minions aqui perdem 1 e atiram na torre. Cadê? Caiu. Acertam. Qual minion? Oi. Qual torre? O seu, tia. Ah, obrigado. Era, vamos lá. Não afeta a torre de forma alguma. Aí os minions aqui avançam. E os seus minions aqui embaixo também avançam. Agora falta resolver top só. Esses minions chegam aqui. Esses minions chegam aqui. Essa torre perde 1 de vida, às vezes, tipo, perde, mata um minion. Eu tô perdido, isso que você tá fazendo, isso também. Aqui em cima. E a torre atira no... Não, não devia atirar na torre, não tô vindo. É, a torre só é um minion, o minion atira na torre. Acerta, vocês causam dano. Eles ainda tem... Não, aparentemente a torre tá resistindo bem agora aos tiros. Aí eu acho que foi todo mundo agiu, rodou o turno. Ah não, falta o bicho que o Zal tá atacando, peraí. E o bicho que tá atacando ataca o Zal. Tava vendo aquele 20, hein? E o Zal morre. Sério? Meu Deus! O dragão mata o Izal. Nossa! Mas quão engraçado é isso, cara? O dragão morreu pro dragão. Ok. Cara, o que eu posso dizer dessa partida, cara? Isso daqui é o resumo de todas as más jogadas que eu já tive em RPG. Só que do outro lado, pra variar um pouquinho.
Ah, meu Deus. Time lixo, eu concordo, cara. Concordo plenamente. Beleza. Bem, já que vocês estão coladinhos aí, gostosinhos, o Todoroki te dá um Ice Blast, Hiroshi. Acho que eu acertei. Dando 13. Caio, eu só quero dizer uma coisa. Taca sal grosso aí nesse teu laptop. Não taca não, não taca não. Deixa assim que tá bom. Verdade. Só taca quando você fosse player. Acho que o macro não tá funcionando, Caio. Então o clico não vai. Peraí. Vou reiniciar aqui. Ah, eu posso estar rolando coisa errada também. É, mas depois que iniciou foi. Bem, pode rolar. Umas 5 vezes. É, nossa, você tem que rolar, você tem que rolar. Eu falei tudo. Você tem que rolar toughness, senão fortitude. É, é fortitude. Dando, é toughness, dando 13. Vitalidade. É vitalidade. É 13, né? Um grau de falha. Eu aguento bem, aguento bem. Sem um novo machucado. Beleza. Vez do Bakugo, ele olha em volta e se concentra. Fecha os olhos assim, sabe? Katsuro, sua vez. Caio, quantos minions que vai chegando assim? Tá chegando 6. 6? Uhum. Total, ué. Já que são 6, então o negócio é o seguinte. Deixa eu ver se o multi-ataque. Eu vou fazer o seguinte. Torre Minion Minion. Beleza. Menos 3. Torre, errei, acertei. Minion, não sei se acertei. Minion, não sei se acertei. Você acertou um Minion. Quanto que é o dano? É, 7 em todo mundo. É, 7 em todo mundo. Não pode ter multi-ataque aqui. Beleza, a torre você não fez nada pra ela. O Minion. Toma menos dano? Toma. Toma metade do dano. E você matou um Minion. Aliás, é o contrário, né? O Minion é 6 aqui, peraí. Ah, o que eu tô fazendo? Caralho, eu coloquei 60 de Minions, matou um Minion. Sobraram 5. Yurei, sua vez. Ah, bom, eu tinha me concentrado, mirado, usado o negocinho, vou atacar. Manda bala. Tô com o Spirit Blade, eu atravesso o Baku e vou. Mais 10 no final. Beleza. Nossa, nossa senhora. Tem mais 10 ainda, felizmente, mas... 18. Cara, ele pula pro lado. Caralho! Pelo menos não foi um. Pelo menos não foi um. Ele tava prestando atenção. Ah, você tá aqui ainda, seu desgraçado! Mano, ele tem mais que 18. Vou acabar com você! Ele não usou... Tu usou a seringa? Negócio? Usa aí, mas tipo... Aumenta rank? Ah, só aumenta rank. Aumenta só o dano, né? Só o dano, eu acho. Beleza. Tokoyami. Peraí, só pode falar o que você quiser, eu falo. Se você tiver ainda. Como é que é? Peraí, só pode falar o que você quiser também, viu? É, eu gasto um ponto heróico, pronto. Beleza. Então gaste um ponto heróico e rola de novo. Beleza. Caio, eu posso continuar me movendo? Depois do ataque? Não sei. Não sei te dizer. Move by step? Ou então pode. Coisa assim? Não sei. Eu não sei, mas vamos supor que sim. Tá. Move by attack? Se sim, pode. É, é, eu era tenho. Isso. Então os ataques são como se fosse spring attack. Ah, agora foi 28. Eu continuo me movendo pra frente, cara. Depois do ataque. Foi 28? Não, foi... Ah, foi 28. Tá, tem um bônus de mais 10. Uhum. Acertou. Acertou sim. Qual que é o dano? Ah, o dano foi... É. Foi como se fosse um crítico, eu acho. Foi 20 de dano. Foi. Por causa do... Ah, foi 20. Do serum. Foi 20. Rapaz, você derrubar com um golpe só. Um hit kill. Você corta ele de uma vez, assim. Ele tá incapacitado. Ufa, eu tava com medo do Baraku. Porque ele ia te dar... Ele reviveu pra isso, cara. Porque ele ia te bater depois, sabe? Se ele aguentasse o golpe, ele tava pra lançar quando ele apanhar, te bater. Ai. Se apanhar. Mas derrubou ele num golpe só. Ok. Basicamente. Não fosse se ele tirar um stun grenade. Não podia te pegar. Isso me pega.
Beleza, eu tô com o Yami, volta à vida, olha pro Izal. Você também morreu, Izal. Ele fala, é, né? Fazer o quê? Cara, uma dúvida. À medida que as pessoas vão morrendo, vai demorando mais tempo pra elas surgirem ou elas sempre surgem depois? Acho que sim, mas por enquanto tá de boa ainda. Beleza. Kyoko. Você tá aqui embaixo, né? E ataca o Gohan. Se você acertou, causou problema de dano, ele morreu. Pelo menos um de dano. Dois. Okay. Mais do que o suficiente, ele morreu. Cara, ele desaparece novamente, como os outros criaturas desaparecem. Debaixo dele tem um pedestal que surge assim. Você pega e tem isso aqui. Um Force Field Generator. Ele basicamente aumenta o toughness da pessoa em 5 e pode passar um limite de poder. Mas a cada golpe que a pessoa levar, perde 1. Bom. Acho que eu vou mandar isso aqui pro Hiroshi ali. Hiroshi, voando na sua direção, chega um drone com o bagulho de Power Deflection. Oh, esses itens são legais até. Obrigado. Uhum. Beleza. Vez do Izal. O que o Yurei tá fazendo ali? Você matou... Mandou o cara pra base e foi pro mato ali? Eu queria ficar longe dele depois do ataque. Eu não sabia que ele ia morrer. Hiroshi, você vê o Izal chegando na sua direção voando. Uou. Sakura, sua vez. Ah, eu posso me mover, cara? Um pouco? Detalhe, pode sim. Você não tá staggered não, né? Não, pode ser. Oh. Ele tá segurando uma bazuca na mão. Katana numa mão, bazuca na outra. Isso não pode ser bom. Sim. Eu quero essa bazuca! Sakura, Izal, tem alguma coisa que parece que você vai gostar. O quê? Uma bazuca! Uou. Vamos subir agora! Esse é o ult do sapo. Nossa! Tá explicado. Tá explicado. Eu vou atirar no soldado robô, então. Beleza. Você destrói o soldado robô. Tranquilamente. Nifron. Eu perdi o Nifron, onde ele tá? O Nifron tá aqui. O Nifron sai andando pra lá. Hiroshi, sua vez. Você vai ativar o Field? O que é pra ativar? Free Action. É uma Free Action. Então eu vou ativar o negócio. Então surge um campo de volta de você assim. Aumenta em 5 o seu toughness. Vai cair na cara que você toma. Beleza. Bom, acho que agora é hora de usar 100%, né? Eu vou concentrar e absorver toda essa armadura que tava em volta do meu corpo. E eu vou me transformar em energia mesmo. E bom, Todoroki. Vamos terminar isso logo, que tem um Izal logo atrás de você. Ah, e Caio, eu vou usar uma coisa que eu tava esquecendo, que o meu ataque, ele tem multi-ataque. Você tem multi-ataque crítico alto? Então não pode. É muito roubado. É? Não, eu não deixo multi-ataque crítico alto, é muito roubado. Ah, tá. Não, então, beleza. Então fica só no power mesmo. Beleza. Eu vou gastar o bagulho aqui. Ponto heróico. Beleza. Pode rolar. Você não tem. Você não usou o seu. Ué? Tava aqui? Ele acabou de usar. Ele acabou de jogar. Aqui em cima. Desculpa. Eu dei embaixo não tinha mais. Beleza. Então você ouve a risada do Might. Acertou tudo aqui. Qual que é o dano? É 13. Derrubou todo aqui. Ele maldição! Pode vir no X1, rapaz. Tem. Todo aqui morre, volta pra base. Ele demora pra voltar agora, tá? Demora 2 turnos pra voltar. Tá. Ele morreu pela segunda vez já. Bakugo também. Agora ele fica 2 turnos de castigo aqui. O triste é que a primeira vez do Bakugo foi pra um sapo.
Então, né? Vez do Bakugo. Aí depois eu tenho que pegar, fazer os minions avançarem, que eles são parados. E vamos fazer os minions avançarem. Beleza. Esses minions aqui atiram na torre. Aqui embaixo, né? A torre rola sua vitalidade. Tomou dano nenhum. A torre mata um minion, sobe apenas um. E os minions que chegaram aqui terminam o serviço, provavelmente. Terminam o serviço. Os minions morrem. Não, eles erraram, acho. Eles erraram, eles mataram, vai. Acho que mas você tá tudo pelo menos um, senão vai acabar nunca. Então os minions matam os minions aqui embaixo, basicamente. Aí esses minions aqui avançam mais um pouco, chegam aqui na torre. Aí aqui no meio, os seus minions, Ricardo, trocam tiros com os minions ali de cima. Ricardo não tá presente. Eles trocam tiro com os minions aqui de cima, cada um mata um, basicamente. E esses minions aqui avançam, chegam aqui. Estão acumulando minions aí, ó, tá vendo? Uhum. Esses minions aqui perdem pra torre, perdem pros outros minions ali atrás. Mas eles matam o minion aqui. Ah, beleza, rodou o turno. Katsuro, sua vez. Tem três minions aqui, né? Isso. Tem três ou tem dois? Porque os minions aqui, os dois mataram o minion, um deles atirou na torre. Verdade, verdade. Tem dois, tem razão. Não, três. Um chegou agora, não atira. Ah, tá. Um chegou agora, não atira. Tem três? Uhum. Então, um... 22... 14... Beleza. Crit. Você matou os três minions. Tuf, tuf, tuf. Yurei. E eu dou um recuado. Ah, caiu. Eu vou no dragão. Tô com buff. Beleza. Eu pingo pra que eu cuidar dos minions. Tá bom, pode deixar. Tô me enganando. Pronto. Vou lá no dragão e atacar ele. Passo pra ele. Beleza. Ele tá machucado já, eles não recuperam a vida, né? Igual do LoL. É, 14, eu não sei se... Provavelmente não pegou. Deixa eu ver. Pegou, o dragão tem outra defesa. Então... É, 19 de dano, porque caiu o nível do negócio. Caralho! Mata o dragão! Caralho! Tá overpower, menino. Tá hit kill no dragão, atravessa o dragão, ele morre. Destruído. Tô com bônus da Red. Cara, surge o bagulho debaixo dele, sabe? Aquela alçapão debaixo dele. E surge outro dragão. E ele fala: pra onde devo ir, mestre? Mid. Mid? Não, mid tem outro dragão lá também. Espera, esse dragão já matou outro dragão. Então. Fala um intimidate free aí. Eu falo pra ele no mid lá. Beleza, e ele vai voando rapidinho até lá e chega aqui. Ele chega até você. O que devemos fazer, mestre? Falar pra você, Hiroshi. Bom, vamos matar o Isoca. Ah, não! De novo, Isoca! O que foi isso, amigo seu? Parente? Beleza, Tokoyami. Tokoyami acabou de voltar à vida, né? Tá andando. E ele anda, tudo que ele pode. Ele é devagar, tadinho. Kyoko, sua vez. Está onde? Está aqui embaixo, né? Vou ver... E... Taca o minion. Será que é inimigo, né? É. Exceção, exceção. Beleza, então vamos ver... Dando 8, né? Um aguentou. Caramba. Sobrou um minion. Sobrou um minion aqui. Você mata todo, sobrou um.
Aspen, vez do Izal. Ele vendo um dragão, vendo o Hiroshi, ele vem até aqui, abre a boca e solta um sopro de dragão bem forte. Dragon Breath! Pode rolar dodge, Hiroshi. Dano 8, pode rolar aí. O dragão aguentou o dano completamente? Oi. Só avisando que tá tarde, que talvez fosse bom fazer o sorteio sim, agora sim. Antes da galera sair pra ir dormir. Só acabar o turno aqui, a gente vai virar o turno. Somou um dano. Beleza. Ele não tem mais 5? É verdade, eu tenho mais 5. Verdade, então você não tomou nada. Que agora vai ser mais 4. E todos os minions foram destruídos aqui. O Izal destruiu todos os minions e não conseguiu machucar ninguém. Os minions foram destruídos. Sakura, sua vez. Vou tentar novamente atirar nessa porcaria dessa torre. Acertou. Complicado. Que aparentemente tá bastante resistente, ó. No effect. Dano não é muito eficiente contra ela. Bem, vez o Nifron. Derruba o Isalfael. Vou gankar no mid agora, né? Fael. Oi. Você não tá vendo, você tem visão ali. O quê? Você vê o Nifron pulando, zumbindo no cachorro dele, chegando aqui. Ele chega aqui e fala: caralho, um dragão e um Hiroshi! Fogo neles! Faz a mesma coisa que o Izal fez. Oh, caramba. Pode rolar dodge. Boa. Bem, o dragão toma só metade. Izal toma inteiro. Pode rolar dano contra dano 8 aí. O dragão aguentou de boa. Rola contra dano 8 aí. Tem mais 4 ainda, né? Não é mais 5 agora. Sim. É o que... Ué. É, ainda bem, passou, né? Passou, tem mais 4 ainda aí? Sim. Beleza. Hiroshi, sua vez. Assim que você passar, a gente para o jogo. Bom. Eu queria limpar os minions, mas vamos lá, né? Eu vou chegar aqui e vou bater no knife. Mas... Beleza. Você ainda tem paralisado, não tá? Não. Não era só um turno? Você tem que passar em fortitude pra sair daquilo. Mobile sala imobilizado. É. Só que você tem que fazer um todo turno. É. Então você deve estar uns 3, 4 atrasados. Eu não fiz nenhum. Faz uns 3 testes de fortitude, é pra você se desimobiliza. Não? Desimobilizou. Foi, né? Beleza. Então eu vou chegar aqui no Nifron. E vou bater nele. Cara, já chega batendo, sacanagem! Isso é contra a Parry, né? Não. É contra a Dodge. Dodge é esquiva. Parry ele toma, Parry ele toma. Quanto que é o dano? É... Power Attack mais... Coisa, mais... Então é 13. Fallout Attack, é. 3 graus de falha. Ah! Ele está e faz coisa. Faz fortitude. Então sim. Eu tô me virando um, né? Eu estou... Hindred. Se você chegar aí e dá um corte elétrico no cara, ele toma. Fica machucado. Mas, paramos aqui. Ah, quando, basicamente, chega esse turno... Metade do movimento, obrigado. Deixa eu só avançar os minions. Os minions aqui de vocês matam esse último minion que sobrou aqui e avançam, basicamente. Caio, pinga, eu não faço ideia onde são essas coisas. Aqui, os minions aqui do bot. Ah, obrigado. Eles matam o minion que tava aqui e avançam. Aqui no meio, o minion mata o... os minions já correram. Então esse minion aqui avança e atira na torre. Caio, eles fizeram a jungle e não usaram os itens?
Ah, o Isal tá com uma bazuca. Felizmente ele ainda não usou. Então. Mas eles só fizeram o sapo e o coisa? Eles morreram. Eles morreram, só fizeram o sapo, cara. Caramba! Eles têm o serão de cura, eles têm o serão de cura também, é verdade. Tá com o Isal tem dois itens. Ele não usou ainda, ele tem outro item. Aí os minions aqui atacam a torre. Então, esses aqui estão em táticos, né? São seis. Então vamos lá. Vitalidade, 6. Os minions afetam bastante a torre. Esses aqui, a torre mata um, eles atacam a torre também. Vamos ver aqui. Cara, esse aqui qual? Eu tô perdido. Tá aqui é o top, tchê. Ah, obrigado. Top. Beleza, acabou. Eu sempre vou bot mid top. Se você quiser decorar. Mas, devido ao adiantar da hora, paramos por aqui. Ah, outra coisa. Vocês ouvem um barulho, um rugido. E um local no mapa fica iluminado. A gente consegue ver de onde? Pelo menos saber de onde mesmo? Pelo consegue, menos? Consegue sim. O lugar fica iluminado. Ah, tá. Ah, eu e a Sakura passamos. Ele acabou de chegar. Mas paramos por aqui. Ok. Ainda bem que a gente começou pelo barão. Então, né? Ele não tava lá no começo. Muito obrigado a quem nos acompanhou hoje. Hoje foi um jogo bastante diferente. Não sei se ficou bom ou não, a gente tem que ver ainda depois. E se vocês gostaram, agradecer a quem nos acompanhou hoje. É um Raisnar, Amendoim japonês, Angel Baradoc, Antraxi, Arkball, Ascatium, Augustelos, Augusto Zerri, AXX Master, Biel Japa, Café com Mel, Camarão Galáctico, Commander Hoot, Dede Gugu, Electric Skate Bird, Electric Skate Longboard, Gablo, Gabi Estevão 68, Guy Fredir, Gudi 363, Gicócio Costela, Reitor de Almeida, Ibrahim Brasil, Camina, Lautie 1, L. Firmino, Linhongos, Marcelos Anfins, Matheus Sobe, Nifron, Pierrot Palaço, Pinheiro Bruno MG, Shimar Antunes, Skept Phantom, Skylover, Snow Magda, Spopoki, Switch King BR, sai daqui gato, me atrapalhando. Isso é o Nick, hein? Switch King BR, Tomate, Chapado 12122 e Zafor. Muito obrigado por quem nos acompanhou hoje, foi um dia bem diferente. Foi. Não sei se vocês gostaram dos jogadores, o que vocês acharam dessa experiência. Foi da hora. Foi legal. Foi legal, foi legal. Eu achei que foi mais engraçado do que eu tava esperando. Sim. Sempre é, cara. Sempre é um time inimigo que se fode, né? Sempre. Certamente vocês têm aquele personagem gatinho no lado de vocês. Bem, gente, tem um sorteio rolando. Quem ainda não se inscreveu, é só dar um / sorteio no chat. Nós temos um número relativamente grande de pessoas participando aqui. Se você for subscriber e ganhar, eu não precisa estar aqui, mas acho que os subscribers estão todos aqui, então não faz a diferença. Mas se você não for subscriber e eu rolar, e se não estiver aqui, rola de novo. Então manifeste-se no chat, caso eu chame o nome de vocês. Então, ó, é / sorteio, vou mandar aqui. Se eu ganhar, eu rolo o sorteio de novo, tá? Não se preocupem. Então, para mostrar como que faz, vou contar até 10, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou. Quem participou, participou. Quem não participou, não participa mais. Vou fechar aqui o sorteio. O Bosch deve ter falado que não tem mais... não tem mais pessoas... As escolhas foram fechadas. E vou escolher aqui um vencedor. Quem será? Quem será? Quem será? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sério? Você deve ter Parabéns, Augustelos. Tá aí? Parabéns. Aê, Augustelos, parabéns. Parabéns, cara. Você acabou de ganhar o livro de Mutantes Afetores, terceira edição, da Jambô, né? Eu tô com a camisa do Dragão Brasil aqui, inclusive. Assim que sair, o livro não saiu ainda, tá em pré-venda. Assim que eles receberem da gráfica, eles vão enviar pra você. Então depois eu te chamo aqui em privado, você passa pra mim seu endereço, seu CPF, nome completo, pra eles enviarem pra você. Vai enviar pra Jambô, lá de
Esqueci onde eles estão? De Porto Alegre pra você. Beleza? É isso, pessoal. Muito obrigado por quem acompanhou aí, gente. Eu tenho quase certeza que foi um recorde de público hoje. Chegava a 500 views um momento aí. Muito obrigado. E continuamos apaixonadamente. 400. Nossa, 50. Nossa. Calma, Caio. Calma, Caio. Pelo que eu zero a mais. É tipo aquele tem 1.000 e fala 1 milhão. Ah, a gente teve 100 milhões de views hoje. E, por enquanto é só ir plus ultra, pessoal. Plus ultra, gente. Plus valeu. Ultra. Valeu, gente.